Boa noite, bem-vindos a mais um Algarve ao Vivo. Hoje, mais uma noite muito especial, temos connosco o Nuno. Nuno Viegas, boa noite, como estás? Vamos tirar-te aqui do mute, que é para podermos ouvir-te. Boa noite, boa noite. Vamos começar este programa como começamos todos os programas do Algarve ao Vivo. Ou seja, a minha como primeira é que pergunta... Como apareceu a música na tua vida? Exatamente. Isso, essa é a minha pergunta. Obrigado, Luís. Nem me deixaste acabar. Neste caso não é música, mas pronto, como é que aparece esta coisa de pintar, de desenho na tua vida? Conta-nos com que idade é que isto aparece. Com que idade? Epá, eu não sou aquela criança que... Desde o infantário gostou de desenhar e não sei o quê, mas pronto, todos nós quando andam na creche tipo, tem aqueles exercícios de desenho, mas eu nessa altura nunca prestei grande atenção, digamos. E a minha primeira ligação às artes, eu costumo dizer que foi em 99, que foi quando eu comecei a pintar através do grafite. É. Ou seja, já faz 21 anos este ano, já. Então, mesmo que não tenha sido logo na infância, foi cedo. Ainda eras um foi jovem. Foi cedo, já era um adolescente, yeah. Teenager. Yeah. E uma das coisas que nós queríamos muito falar contigo e saber também dessa arte é que é muito perseguida pela polícia, pode-se assim dizer, o grafite. Pelo menos nessa altura que começaste a pintar, há 20 anos atrás, tiveste certamente que fugir muitas vezes da polícia porque era uma coisa ilegal. Fazer-se, não é? É normal, acho que é normal. Tipo, como assim normal? É normal tu estares a pintar um espaço que não é teu e que não é permitido e que, pronto, existem leis, não é? E nós temos que seguir essas leis. Quando tu és mais jovem, tens aquela tendência da rebeldia, não é? E pronto, esse foi o meu caminho da rebeldia. Felizmente foi só isso. Nunca foi nada de grave, mas tive as minhas aventuras como... Todos os que passaram pelo mundo do grafite tiveram. Nós vamos te perguntar para seres mais detalhado em termos dessas aventuras. Aliás, queremos saber nomes e tudo da gente. Está difícil, está difícil. Da autoridade. Não, estou a brincar. Mas sim, mas vamos querer que contes um pouco mais dessas histórias e dessas aventuras e para onde é que tiveste que fugir ou correr, ou como é que tiveste que correr a fugir, de fazer arte. No fundo, estás a fazer arte, não é? Num sítio que está morto, por assim dizer. Muitas das vezes as paredes que vocês pintam são paredes que estão... São paredes tão brancas. Eu olho para o grafite não tanto como uma questão artística. O percurso que eu faço, que eu tenho hoje em dia, tipo, para mim é uma consequência do grafite, mas já não é grafite, já não tem nada a ver. Mas enquanto grafite, pronto, o grafite tem essa particularidade, essa característica, não é? É algo que de raiz, ou seja, a tradição do grafite é algo que vem de forma ilegal e foi assim que eu comecei também e tive que correr, tive que fugir algumas vezes. Felizmente não foram muitas, felizmente não fui apanhado também, nunca fui apanhado tipo em flagrante, digamos, que é o pior caso de todos, é ser apanhado em flagrante, nunca fui apanhado em flagrante. Mas sim, pronto, sei lá. Tens sempre aquelas situações em que estás a pintar e do nada aparece a Felícia e tu tens que fugir, né? Pois, corres, é fixe, é engraçado. É engraçado, é uma cena tipo. É um feeling. É um jogo, digamos, engraçado, tipo do gato e do rato, em que tu estás ali tipo, agora tens que fugir e tipo, fugir, estás naquele pânico e quando passa tudo, tipo. Passou, já consegui fugir altamente, estás tipo cheio de adrenalina no corpo, era contente. Mas vocês podem ser identificados pelas vossas tags, não é? Sim. Já aconteceu, por exemplo, da polícia ter contigo porque sabia que foste tu que pintaste, que está a tua assinatura? Não, nunca fui assim tão most wanted, digamos, tão procurado. Qual é que era a tua tag? Já estás a queimá-lo. Não, eu tenho um tag, que é um tag que eu ainda assino hoje em dia, que é um tag que está associado ao Nuno Viegas, que é Metis, mas este tag foi um tag que eu criei quando nós criámos a Policromia, que é um dos meus coletivos, e a Policromia é um coletivo que sempre teve mais associado à parte legal e a tentar já evoluir do grafite para algo mais artístico,
Prontos, mas como ainda era grafite, ainda estava associado ao grafite, eu tinha o meu tag, e esse tag é Metis, Metis, One, tipo, na E cena do qual é o grafite. significado disso? Metis é só um combo de letras que eu gosto esteticamente, combinadas de maneira também, pronto, que eu gostava de desenhar estas letras, já. Mas é uma escolha puramente estética das letras, especificamente, já. E ainda te lembras do primeiro grafite que fizeste? Lembro, Era já. fixe? É, pá. Foi bom, foi bom. O primeiro grafite que eu fiz foi em 99 e foi onde é hoje em dia, ao lado da escola secundária, em Corteira. Tens um cafezinho, agora não me lembro o nome daquilo. Quem está a gerir aquilo neste momento é um rapaz que é o Caxixi. Mas nessa altura aí na esquina estava uma vivenda e a vivenda já estava abandonada e foi dentro dessa vivenda, com um espaço abandonado, entramos lá para dentro e pintámos lá. E 21 anos atrás, com o pessoal do BMX, que era o pessoal que eu mudava na altura, foram eles que introduziram o grafite na minha vida. O Pully, o Sam Malone, o irmão dele, o Mike Ghost, o André das Tintas, o Vitinha. Pá, o pessoal com quem eu andava de BMX na altura, pronto, era a minha malta. Era a minha cena na altura, eu, pronto, andava de BMX, cheguei a fazer competição, nunca fui grande atleta nessa vertente, mas pronto, era a minha cena. Há pessoal que tem a cena do skate, há pessoal que tem, sei lá, cada um tem os seus hobbies, eu tinha a cena do BMX, e pronto, e quando nós convivemos com determinados núcleos de pessoas, vamos buscar. Adquirimos coisas que eles nos passam e eu adquiri bastante deles. E, tanto o hip hop, a primeira vez que eu ouvi hip hop veio deles, e eles são pessoas tipo maioritariamente Hardcore, do hardcore, estás a ver? E o grafite também surgiu por parte deles já. Tu também tiveste música na tua vida, por assim dizer. Então também tinhas mais Tive. esse hobby, né? Podíamos chamar um Surgiu. hobby, né? Surgiu já, eu já pintava mais ou menos já há 2 anos e foi também aquela cena, tipo, o pessoal fazia música. Eu lembro-me, antes de eu, pá, aí um ano antes de eu entrar na cena da música, o JV e o Iniciado tinham um Esquadrão Submerso já, e eu lembro-me deles falarem comigo, que não queres rapar também, não sei o quê, não é a minha cena, mas para aí um ano depois já acabou por acontecer e tipo, foi assim, bora, entra aqui, vem já à minha casa, vais dar umas rimas. Pá, e olha, e aconteceu e acabei por ficar nesse mundo ainda uns anos, mas acabei por sair e por deixar. Sabes que eles já estiveram aqui também. Sim, acompanhei, E como é acompanhei. que isso está? Isso vai voltar aqui? É pá, eu lembro-me no dia em que eu disse já chega, eu tipo, disse para mim, tipo, disse para mim e cheguei a comentar lá no Submundo, tipo, antes de, tipo, nem que seja quando eu tiver 40 anos, tipo, vou gravar um álbum a solo, estás a ver? Tipo, naquela, tipo, vou vazar, mas não é definitivo, mas hoje em dia não me consigo ver a fazer música. E Sim, com isso, deixa. já me disseste qual foi o primeiro grafite e o último? O último grafite enquanto grafite. Há uma semana. Sim, mas onde é que foi? É pá, é muito fresco. Ah, é legal. Pensei que era legal. Desculpa. Pois, porque hoje em dia a pergunta vem porque hoje em dia tu já fazes muito trabalho legal, não é? Já fazem Já faço encomendas. muito trabalho legal, mas isso para mim já não. Eu já não olho para isso como grafite. Tipo, grafite Ah, ok. foi a Mesmo raiz, foi o que seja me com conduziu a sprays e isto. isso, não. O spray é uma ferramenta, Ok. tipo, não é Não por ser interessa a com técnica. spray que é grafite, isso não tem Ok. nada a ver. Luís, ainda há bocado estava a te interromper, porque Ah, o desculpa. João Faria, é isso. JV. JV. Exatamente, do GV, diz: grande Ema, um abraço. Um E grande abraço para o eu Jay. queria perguntar o porquê o Ema. Ema é. Era o meu nome de MC, porque foi adotado na altura. Tipo, eu hoje em dia o meu tag é Metis. E em Métis tu tens o M e o E. E Ema era também tipo. Era um tag de 3 letras, nessa altura era um tag ilegal. Eram 3 letras para pintar mais rápido, não sei
E EMA surgiu na combinação tipo de três letras que eu gostava de pintar na altura e pronto, de fazer um pouco mais sentido. E depois, quando eu comecei a rimar, como esse era o meu nome de rua, digamos, acabou por ficar o meu nome de MC. Tipo, o meu nome de MC não foi uma coisa que eu escolhi, foi tipo, pá, era um nome que o pessoal chamava na rua e pronto. E hoje em dia é engraçado porque eu dou-me com pessoas e é uns chamam Mema, outros chamam Métis, outros chamam Nuno e tipo, isto tudo remete para diferentes fases da minha vida. É bem engraçado. E tu gostavas de ser conhecido como Nuno Viegas? Pá, eu quero que ser conhecido como as pessoas me vão conhecendo, não é? Ok, Pois mas vocês. nas tuas telas assinas como Métis, Ema ou Nuno Viegas? Assino Nuno Viegas, mas dou um tag Métis na parte de trás da tela, normalmente. Temos aqui uma pergunta também da Sabena. Primeiro diz boa noite e depois Da? Sabena, que é uma amiga que Sabendo. vê os nossos programas, e ela pergunta: os gastos em tinta são por conta própria ou tens patrocinadores? E imagina que os gastos em tinta e sprays. Trabalho de estúdio em casa, pintura de telas, eu pago os meus materiais, não tenho qualquer tipo de apoio. Pintura mural, neste momento não, eu não tenho patrocínios, mas tenho uma marca que é a Montana Cans, que é a Montana alemã, que eles apoiam, ou seja, tipo, mas apoiam só para projetos não comerciais. Tipo, se eu quiser fazer um mural por conta própria em quarteira, contacto eles e eles metem-me as tintas. Mas normalmente quando eu vou pintar fora, quando vou pintar a festivais, a coisas assim, pronto, o festival paga os materiais. Mas aquele mural, por exemplo, aquele que tens lá da luva com o 8125, aquilo foi feito em spray, não é? Foi. Quanto é que uma cena daquelas gasta quantas latas de tinta? É, mas não faço ideia. Mas tipo 20 ou 100 ou. Sei lá, se eu fosse encomendar latas para fazer aquela parede, encomendava para aí só para pintar a luva e o cor de laranja, no mínimo umas 50 latas. É, quer dizer, se eu fosse encomendar, eu pagava do meu bolso. Se fosse encomendar para um festival, encomendava 100. 300. Não, mas já me aconteceu, tipo, no início, tipo, convidaram para me pintar à Bélgica e eu naquela aí, na privilégio, não sei o quê, tipo. Vou tentar manter as despesas deles mais baixas possíveis e pedi tudo assim muita rasquinha. E eu cheguei ao fim da parede, tinha tipo 50 centímetros quadrados para pintar e faltava-me uma lata. E nós estávamos em Ghent e tipo não havia aquela lata em nenhuma loja ali, não havia aquela lata em nenhuma loja na Bélgica. E houve um rapaz da organização que foi da Bélgica até Amsterdão para me comprar a lata. E voltou. Foi tipo 6 horas que ele fez de viagem de um lado e para o outro, para tipo acabar a cena. Foi tipo, eu fiquei naquela fogo, nunca na vida que eu estava à espera que uma pessoa fosse fazer isso. Tipo, eu estava mais naquela que ele me dissesse, olha, desenrasca-te com o que está aí, estás a ver? Mas não, ganha atitude mesmo. Então, para acabar a E arte, para tinhas que. evitar isso hoje em dia, tipo, hoje em dia não encomendo, tipo, as caixas de latas são 6 latas. E para evitar isso é tipo, se eu preciso de 7 latas, eu peço 2 caixas, peço 2 latas. 12 latas. E uma lata dessas custa quanto? Entre os 3,5 € e os. Depende. A minha lata favorita é das mais caras, por acaso. É duro? Não é de ouro, mas é. Por acaso não sei porque é que é mais cara, não faço ideia. Mas são em média 4,5, 4,95. Mas depois também tens os bicos, né? Que os bicos são todos diferentes consoante os tamanhos e, né? E o que é que tu vais querer pintar? Sim, faz o traço mais fininho, traço mais grosso. Isso, pá, normalmente também peço tipo aos sacos, são tipo sacos de 50 ou assim, porque isso também se gasta muito. Tipo, uma lata gasta dois ou três bicos, não é? Depende de várias coisas. Se é uma lata recente, se é uma lata que já está na loja há mais tempo, depende se está muito calor. Depende se está frio, depende de várias coisas que vão ter influência. Depois podem entupir mais a válvula, podem entupir menos. É uma cena também que convém ter ao pontapé. Não é sustentável, ainda não há alternativa sustentável para Biodegradáveis. isso.
Mas já, é uma coisa que se usa muito também. Os caps. Estou aqui a mostrar, estou a tentar mostrar aqui, porém em grande. Tu e murais, o que é que tu costumas fazer? Estou a mostrar aqui, estamos a mostrar agora online uma foto aqui, este mural. Uhum. Eu queria que tu me explicasses como é que tu fazes este efeito 3D, pronto, não é? Como é que tu, isto é tudo sombras, não é? Epá, isso basicamente é transferir uma imagem de ponto pequeno para a parede em ponto maior. Esta imagem, há uma coisa que é, eu não sei desenhar. Tipo, eu a desenhar sou zero mesmo. Tanto que eu descobri esta questão da pintura na minha vida já um bocado mais tarde, que foi na Holanda, porque me disseram, pinta, tipo, tens que fazer isto, pinta. Yeah. E como eu nunca fui bom a desenhar, sempre pensei, epá, eu nunca na vida vou pintar hiperrealismo, porque eu não tenho o skill do desenho, nunca vou chegar lá. Mas, de facto, desenho e pintura são coisas diferentes e eu sei pintar bem, consigo pintar bem e hoje em dia, com as tecnologias que temos disponíveis, faz-se muita coisa. E eu sempre gostei muito de fotografia, sempre gostei muito do Photoshop. E os meus desenhos são todos criados em Photoshop, ou seja, todas as bases das minhas pinturas, eu faço uma sessão fotográfica, faço uma edição em Photoshop, é criada a imagem que eu vou pintar e depois é passar para a parede em plano grande e seguir a referência. Era uma pergunta que eu tinha aqui preparada para ti, que era como é que é o teu processo criativo, estás a respondê-lo, mas eu queria que começasses, então venhas um pouco mais atrás e comeces do zero, ou seja, como é que crias a imagem na cabeça, primeiro, tens uma cena na cabeça e depois passas para o Photoshop, como estavas a dizer, é isso? Sim, basicamente, às vezes faço tipo um rascunhozinho, tipo que só os meus olhos é que vêm, é? Mas é só para apontar a ideia. Às vezes até tomo nota só no telemóvel quando surge uma ideia e depois quando faço a sessão fotográfica junto os vários elementos que quero fotografar, faço a sessão, depois edito no computador, faço os ajustes todos, ajuste de luz, sombra, faço a fotomontagem porque nas minhas fotografias tipo, os elementos estão sempre tipo, meio a levitar, tu não vês. Não vejo a pele, não vejo a cara. Yeah. E tudo isso é um trabalho de fotomanipulação que eu tenho que fazer posteriormente. Exato. E nesta foto que a gente está aqui, Luís, não sei se podes pôr online agora, que isto é um prédio enorme. Isto são quantos andares? Posso contá-los? 16 andares. A parede tinha 30 e... Yeah, 16. Yeah, 16 andares. Mas isto, por exemplo, isto não é com sprays, não é? Ou é? Isto é uma colaboração com Erakut. Erakut é Era e o Akut, são dois artistas alemães. Eu nesse mural eu pintei a luva e as croas todas que tem. Tem as croas nos animais e na rapariga. Sim, sim. O meu trabalho é todo feito a spray. A rapariga é a base é com tinta de látex, tinta de parede. Tipo este verde, não é? Mas depois tipo, a cara é toda. Todos os detalhes são feitos a spray. É. Nice. Tu, a nível de murais, também fazes sem ser esse hiperrealismo? Ou fazes tipo, imagina, um boneco, ou umas letras, ou umas cenas assim? Ou isso não é muito a tua cena? Letras faço quando não sou o Nuno Viegas. Ok. Bonecos não é muito a minha cena. É. Boneco, tipo cartoon, não é muito a minha Sim, cena. Sim, mas estou a dizer, tipo, imagina, um exemplo de um mural que tenham pedido. É sempre este tipo de cenas hiper-realistas, não é? Pá, é o meu trabalho. Se me pedirem para pintar um Mickey, tipo, neste momento, felizmente, posso dizer eu não faço um Mickey. Não, mas, por exemplo, uma cara ou uma cena assim, não? Não. E vives só do teu trabalho, neste momento? Felizmente, é. Boa. Eu ia-te perguntar, para tu divulgares o teu trabalho, tens alguém atrás de ti? Tens um manager? Tens Não, mas se alguém aí estiver cheio de vontade... É o Nuno Alone também. É uma série. E o que é que usas para além de... Pronto, tens as redes sociais, vamos mostrar aqui também já agora o teu YouTube.
vou pôr agora, entretanto, o Luís pode ir mostrando. E tens o teu Facebook também, tens o teu website, verdade? É. Queres dizer qual é? Nunoviegas.pt. Muito simples, muito fácil. É. E tens o, também o Instagram, não é? Vou por aqui o Instagram. E neste momento, praticamente, só fazes estes trabalhos de hiperrealismo, é isto, não é? Só esta tarde, e tudo o que a gente possa te pedir extra, como não nós faço. Pedimos aqui para o Algarve ao vivo, Pá, tenho o privilégio de me poder focar, tipo, naquilo que eu quero fazer e se puder, enquanto puder continuar a fazê-lo, é ótimo, porque pá, só é bom para mim porque vou continuar a desenvolver... Pronto, aquilo que eu quero e consigo dar seguimento a uma linha, porque se for agora pintar um Mickey, se for pintar não sei o quê, perdes foco, basicamente. Tu e como é que se deu, como e quando é que se deu essa passagem, tipo, do grafite para esta parte mais realista que estavas a falar? Basicamente foi eu, há 5 anos atrás, fui viver para Roterdão. Tinha acabado o meu curso, o meu mestrado, na Universidade do Algarve há mais ou menos um ano. Tirei Comunicação, Cultura e Artes, mas basicamente foi sempre produção artística que eu fiz. Na altura eu trabalhava muito com fotografia, vídeo, instalação, mas pintura durante o meu curso de artes foi sempre tipo... Pá, tens as disciplinas de desenho, em que és obrigado a desenhar, tens a disciplina em que tens de pintar, e eu fiz esses exercícios, mas... As notas nessas disciplinas nunca foram grande coisa e eu estava mais focado principalmente na instalação. Peraí, desculpa. O que é que chamas de instalação? Desculpa, eu não sei. Instalação. instalação. É um bocado complicado de explicar. Não é complicado, é tipo... É... Aí é bem complicado. Anda chatado. Não, uma instalação... Como é que eu vou explicar o que é uma instalação? Uma instalação é tipo... É instalar já arte num espaço, tipo... Eu tinha instalações que eram tipo obras de arte com... Tinha uma escultura e depois tinha uma projeção de vídeo por cima, estás a ver? Okay. Tipo, isso é uma instalação. Okay. Tipo, não é só a escultura, porque só a escultura sozinha não funciona. É o conceito. Tem que ter outros elementos que estão associados. Mas pode ser uma instalação que é só um marcador jogado no meio da sala, estás a ver? Tipo... Isso é mesmo arte contemporânea pura e dura. É. Eu vi uma série... Ou uma caixa branca só. Eu estou sempre a dizer isto e tenho que dizer outra vez. Que era uma cena numa galeria e o gajo estava no primeiro andar e olhava para baixo e estava um quadrado amarelo. E eu disse, aposto que aquilo chama-se quadrado amarelo. E depois de ver, lá abaixo e chamava-se quadrado amarelo. Fácil. Ou seja, aquilo é uma instalação. Epá, não sei... Poderia ser. Era isso, tipo, quando são coisas assim, quadrados amarelos, areia. É o que o artista disser que é. Prontos. Era areia amarela na forma de um quadrado. Se era areia, provavelmente era uma instalação. Policromia.pt diz agrupamento de peças escultóricas. Policromia, não é? Policromia. Policromia, desculpa, escolhi aqui. É que eu estou... Isto está muito pequenino. Diz o quê? Eu quase não consigo ler. O que é que a policromia diz? Lê tu, Luís. Consegues ler e tens os óculos. Agrupamento de peças escultórica. Uma escultura não... Uma escultura não esculpida. Está a responder à pergunta o que é que é uma instalação. É uma instalação. É. Isso é o Menal que está a responder lá, está a dar... É a ajuda do público. Exatamente. O Menal podia estar aqui. É a ajuda do público. E também tenho que dizer que CS14 também está aqui, então também estão a ver. Família também. A família. E dizem grande abraço, mano. Fez o design de maior parte das capas da discografia do CS14 Produções. É verdade. Saúde também. E sucesso. Muito obrigado, saúde para vocês também, manos. Então quer dizer que também fazes coisas para além de... Não faço, mas... Só para os amigos. É, está a cena, é. Tipo, eu fiz esta capa para eles agora, que é tipo... Não tinha tempo, mas fiz, estás a ver? Tipo, mas para eles, é, man, faço questão. Tipo, eu tenho acompanhado eles tipo, foram meus professores, de certa forma. Foram pessoas que me apoiaram, de mim, muita gente. Foram pessoas que me apoiaram durante grande parte do meu percurso, não só enquanto músico, mas como artista hoje em dia. São pessoas que estão sempre lá atrás, bora Nuno, bora Nuno.
E tipo, pá, é o mínimo que eu posso fazer para retribuir, para além de admirar bastante o trabalho deles, tipo, sei lá, 60% da música que eu ouço, se calhar, quando estou no estúdio é música de quarteira, e da música de quarteira, grande parte é música que vem do CS. Tu quer dizer que o pessoal do CS pedisse um rato Mickey e fazias? Só não assinava. Tens aqui Ricardo Guerreiro também. Grande abraço, Nuno. Grande abraço, velho. E temos a Cátia Guerreiro também. Mandar coraçõezinhos. Ui. Não sei se quer mandar pessoalmente. Não sei como é que ela apanha neto. É verdade. A gente pediu para desligar, mas pronto. Continuando aí com a entrevista e voltando um pouco à tua história, de como é que começa o teu percurso Não, e. mas estávamos naquela parte da passagem do grafite e esta parte Exato, do exército. exato. Por isso é que eu queria voltar Mas aí. pronto, eu estava a dizer, tipo, a pintura até à data nunca foi. Pronto, nunca fez parte do meu percurso enquanto artista. E quando eu fui para a Holanda, na altura eu estava a trabalhar muito com vídeo. Eu sempre tive paixão pela fotografia. E então eu fui para a Holanda naquela: olha, eu aqui ou me vou safar como fotógrafo, ou vou me safar como videógrafo, ou vou ser artista, idealmente. E no meio disto tudo, tipo, pá, andei, quando eu cheguei lá, mandei e-mails, tipo, para tudo que era artista, para tudo que era fotógrafo, para tudo que era agências de produção de vídeo, e tive respostas, foi tipo praticamente zero. Eu depois, ao passar do tempo, fui conhecendo algumas pessoas e era tipo: ora, realmente, quando cheguei cá, mandei-te e-mail, nem a merda me mandaste, estás a ver? Mas pronto, tipo, é normal, eu percebo e não julgo ninguém por isso. Mas, pá, mais tarde, tipo, comecei a ir fisicamente aos sítios, tipo, bater à porta das galerias, a ir ao estúdio de fotografia, não sei o quê. E a minha cena quando eu fui para a Holanda foi tipo: eu fui para lá com 3 mil euros na conta. E era tipo: ok, se chegar aos 1.000 e não tiver orientado, é para voltar para Portugal, estás a ver? Porque aqueles 1.000 euros Mas têm que ser foste para um gajo sem orientado. nada, tipo, sem nada Fui tipo orientado lá, mesmo à sem campeão. nada programado. Fui naquela: olha, vou para a Holanda e vou-me tentar safar. E nestas idas para estúdios e galerias e tentar arranjar estágio, houve um dia que saí de casa de manhã e ia em direção a uma galeria que eu já tinha visto na internet e já tinha passado lá à porta. E fiquei naquela: hoje vou àquela galeria. A galeria chamava-se Me Like Painting. E tipo, ia a caminho, e quando vou a caminho foi daquelas cenas, tipo, pá, também, tipo, não tinha trabalho, não tinha reunião marcada, e tipo, do nada virei, tipo, para a esquerda, entrei lá numa ruazinha, naquela: olha, vou-me perder no caminho para a galeria, tipo, naquela. E vejo um gajo a pintar na rua, estava a pintar um mural. Esse mural era tipo um pedido de casamento à mulher dele. E eu tipo sentei-me lá, tipo, fiquei lá a ver ele, depois ele veio falar comigo, começámos a falar, eu não sei o quê. Eu apresentei-me a ele, disse que era Portugal, estava a viver em Roterdão agora. E depois disse ele: vá, olha, tipo, vou-me embora porque tenho que ir a esta galeria, porque tenho mesmo que arranjar estágio, porque isto, o budget está a acabar, e tipo, se eu não me safo, tipo, vou ter que me. Pronto, vou ter que me ir embora. E ele disse: então onde é que vais? Eu: ah, vou ali a Me Like Painting. Ele: ah, essa galeria está fechada, é tipo, é a minha galeria. E eu tipo: impossível, mano, não pode ser. E o bacana disse, tipo: pois, olha, tipo, eu não tenho vagas para estágio, mas tipo, passa lá, tipo, se quiseres beber um café, não sei o quê. Já onde esse tempo é a cena, tipo, bebe um café sempre que apareces, tipo, no local de trabalho, na casa: queres um café, queres um chá? E ele tipo: passa lá, vai lá beber um café, tipo, vamos falando. Naquela, tipo, abrir a porta, tipo: olha, estás aí, tipo, perdido, tipo, se quiseres ir lá, vai. Pá, eu comecei a passar lá e tipo, à medida que os dias iam passando, tipo, ia abrindo mais a conversa, tipo, pronto, íamos tendo mais confiança um com o outro. E houve um dia que ele disse: pá, tipo, se ouvires para aqui, porque na altura ainda me podia candidatar ao estágio Erasmus+. Big up para Dona Paula, que sempre fez muita força para ir lá para fora e que tratou tudo das minhas bolsas e do Erasmus. Muito obrigado, Dona Paula. E na altura eu estava a explicar a ele essa questão do estágio, que tipo, porque aquilo, o estágio Erasmus+, tu podes fazer até fazer um ano depois de acabares O o curso. curso, a partir daí já não recebes. E eu já só podia receber tipo 4 meses da bolsa.
mas ainda eram 300 euros por mês, era uma ajuda. Eu não tinha trabalho, não tinha nada, era uma ajuda. Eu estava a lhe explicar, ele disse: é, mano, tipo, se vai-te dar uma ajuda financeira, eu, tipo, eu dar-te aqui o estágio, tipo, eu vou abrir uma exceção, meto-te aqui, tipo, e vais, pronto, ficas como meu estagiário. E fiquei como estagiário dele 6 meses, que acabou por ser, tipo, ele chama-se Timó, e o Timó, tipo, passou a ser o meu melhor amigo na Holanda e foi, tipo, o meu padrinho em Roterdão, tipo, tomou sempre conta de mim, tipo. Depois é que acabou por me arranjar trabalho, tipo, a última casa que eu tive também surgiu através dele, que arranjar a casa, tipo, aqui é complicado, lá é super complicado. E pronto, tipo, depois foi a fazer o estágio com o Timon, porque ele é artista, ele é pintor, que ele deu-me um exercício, tipo, amanhã, nós éramos 3 estagiários, e ele disse: amanhã vocês trazem cada um uma cena de casa que queiram pintar, e depois fomos fazer uma natureza morta. Fizemos, tipo, o processo todo, tipo, fazes a composição, fotografares, passares para o computador, tirares as linhas principais, projetar na tela, e depois os três pintámos a mesma coisa. E eu, quando cheguei, tipo, ao fim daquela pintura, fiquei naquela, tipo, ora, tipo, eu não sei desenhar, mas, tipo, eu estou a olhar para a minha pintura e para as dos meus colegas, tipo, está aqui qualquer coisa, tipo, eu posso explorar isto. E depois aí foi, tipo, quase imediato ir buscar outra vez, tipo, a temática do grafite, meter na pintura realista. E, é, mano, aconteceu aquela cena do... Tu fazes uma peça e estás a fazer, estás a olhar e estás, tipo, não, está a nascer aqui uma cena mesmo bada forte. E, tipo, e chegar ao fim e olhar e dizer: não, isto, tipo... É por aqui que quero ir. Tipo, isto pode ser o caminho, estás a ver? E... Pá, Mencionaste essa questão dos três fazerem com o projetor, fazerem a mesma coisa e os desenhos serem diferentes, não é? O que é que tu achas ou o que é que tu pensas nesse, hoje em dia? Toda a gente usa projetor praticamente para desenhar, não é? Isto é porquê? Porque é mais fácil tu conseguires ter o desenho perfeitinho ou. O projetor vai-te ajudar a ter as proporções todas certas, basicamente. Se não usares projetor, Tem que ser o olho. tem que ser a olho, ou usas outras técnicas, usas uma grelha, Aquela ou do pincel com o dedo, isso não é? depois já vai do dom de cada um. Eu costumo dizer: tu para, pelo menos na minha área de discussão, no meu estilo de pintura, no realismo ou hiperrealismo, tu só consegues pintar aquilo que tu vês. Aquilo que tu consegues ter percepção que estás a ver. E é aí também que eu vejo, tipo, porque é que a minha pintura ficou diferente daquelas 3 pessoas, porque nós começámos com as mesmas linhas, com as proporções todas certas, todos iguais, mas cada vez que eu olhava para a imagem de referência, eu conseguia ver com mais detalhe do que eles conseguiam ver. E, pá, eu não sei se isto é uma coisa que se treina, não sei se é uma cena que é, tipo, o cérebro de cada um, nós somos todos diferentes, né? E, tipo, cada um tem mais atenção ou menos atenção. E eu tenho atenção a detalhe, Então, tipo. no fundo, estás-me a querer dizer é que estas fotos que tu fazes em hiperrealismo, isto é só uma questão de detalhe e de pormenor? Sem dúvida, é que tu veres exatamente o que está ali e conseguires pintar exatamente o que está ali. Esta como Tanto que está eu, às agora, mas. vezes, eu estou a pintar e estou, tipo, numa parte da tela em que, se for preciso, fico, tipo, bloqueado 1 hora, porque estou a olhar para a imagem e não estou a conseguir, tipo, descodificar aquilo que eu tenho que pintar. Esta que está aqui, por exemplo, surgiu-te como foi. Estavas a pintar, olhaste para a tua mão com a tinta e disseste: não, isto dá uma cena fixe, vou fazer. Essa já nas... Eu tenho 3 elementos principais que aparecem nas minhas pinturas, que É é as mãos, né? as luvas de látex, que é, tipo, e todos estes elementos vêm do mundo do grafite. As luvas de látex, a máscara feita com a t-shirt na cara, e depois tem os aviões de papel. O avião de papel, tipo, já não é tão elemento do grafite, mas continua a comunicar com o grafite. E é, se calhar, de todos, tipo, conceptualmente, o conceito mais interessante. Mas a luva foi o primeiro
A primeira pintura que eu fiz desta série de trabalhos que tenho vindo a desenvolver foi uma luva. Pá, e é simplesmente, tipo, é uma ferramenta, é um elemento que vem do mundo do grafite, e pronto, para não sujar as mãos, principalmente, né? Estás a pintar ilegal, pá, mesmo legal, mas pronto, estás a pintar ilegal, tipo, a última cena que queres é quando te agarram, estás cheio da tinta, tipo, não vais dizer, olha, não Não fui fui eu, eu, não não unhaca. fui eu, estás a ver? Pronto. Mas pronto, tipo, os meus elementos vêm todos daí. E quais são as melhores luvas? São aquelas tipo do Dexter, as verdes? Ou são Epá, aquelas tipo dos Medics, é as luva de transparentes? médico, são as mais. Depende, se estiveres a pintar e estiver muito a frio, tens que ter uma luva já Que proteja também do frio. de inverno, é uma luva boa. Tens que ter, se fores um gajo muito forte, pintas sem luva, né? Mas é curioso, quando está frio e estás a pintar, tipo, a lata fica mesmo bué da fria, congela, a lata parece que congela com a pressão. E depois teremos. Tremes, tipo, deixas de sentir as mãos, é Mas um agora feeling horrível. lembro-me, pá, eu tinha no Facebook ou no Instagram, não sei, mas na altura, e quando postaste umas das primeiras cenas dessas, acho que foi da luva, ou que eu vi, se calhar, e pá, não liguei, tipo, olhei aquilo e grande foto. Tipo, pensei mesmo que era uma foto. Depois, quando começaste a meter a segunda e a terceira, espera aí. Depois comecei a ver aquilo, pá, isto é desenhado, mas isto não é uma foto. E Acho que há achei bué bacana. pessoal que ainda tipo vê passar o meu trabalho e tipo Yeah, tá tipo no Instagram e tipo porque tipo pensa que é uma foto. yeah. Yeah. Já tive mais vezes esse feedback. Pá, Respect. Tens que pôr mais. Então estás a fazer bem. agradeço de certa forma, mas por outro lado é tipo Mas nós hoje em dia absorvemos as coisas assim muito muito superficialmente, e pronto, só quando às vezes damos tipo aquele extra segundo de atenção é que percebemos realmente o que é que estamos a ver. Sim, tens que pôr, eu estava a dizer, tens que pôr mais coisas assim, como esta que tens aqui no Instagram, em que Pá, mostras que realmente isto não é a fotografia. pintura mesmo, Estás a mostrar a pintura, né? Estás a mostrar que não. E o teu estúdio, né? No fundo estás a mostrar o teu estúdio aqui. Penso eu. Isto é o teu estúdio? Era um estúdio em Roterdão. Essa foi, acho que foi a última tela que eu pintei lá, antes de Estas voltar. telas são de tamanho, mais ou menos. Essas são 30 por 30 centímetros. Esse é o formato mais pequeno que eu pinto normalmente. Esse foi um painel de madeira, que foi Eu gosto disto pintado. que tu fazes também, que mostras o pormenorzinho. Vais aqui ao pormenor. Porque como tens isto em computador, não é? Pois é fácil de Pá, ficar com este detalhe, não é? Aqui. pois também é o que eu estava a falar ainda há bocado, tipo, contigo. Tipo, Sim. eu faço questão de ter um bom arquivo de todos os meus trabalhos, ter tudo guardado com qualidade. E pronto, e depois estas fotos eu posso ir buscar ao detalhe, Quero falar digamos. contigo sobre isso também, porque para quem tem este tipo de trabalho ou para quem está a começar a fazer este tipo de trabalhos, tem essa dificuldade, que é depois De tirar uma fazer o foto, registro. né? Sim, fazer um registro, tirar uma foto, porque as pessoas pensam que é fácil tirar uma foto a um quadro ou uma pintura, mas não é assim tão fácil. Não tem mais que se lhe diga por causa da luz, não podes dar a luz direta, tens um montão de truques, né? Eu gostava que tu me falasses no teu processo de fazer isso, de arquivar. Eu acho que já cheguei à solução ideal. As fotos neste momento parecem perfeitas, parecem boas. Uma das grandes dificuldades é tu conseguires os pretos sólidos, porque o preto é uma cor em que, quando tu fotografas, tem sempre aquele toquezinho, um brilhinho branco, um pontinho branco, e neste momento já consegui ter o preto mesmo preto preto, sem brilhos nenhuns, e mesmo assim consegues ver a textura da tela. Posso-te perguntar como é que consegues isso? É o ângulo de luz, é isso? Sim, basicamente uma luz pá, um pouco menos de 45 graus em relação à tela. E depois eu uso um filtro polarizador na lente e uso dois filtros polarizadores, um em cada luz. Pois, tem mais que se lhe Mas diga. eu já pensei, por acaso, porque eu gostava de ter ido ao YouTube e ter tido um vídeo que me explicava isto Por isso é bué que eu da estou bem. tipo para dizer E eu isto, nunca. porque são coisas que não tão Foi são tipo fáceis. informação que eu fui buscando, tipo, porque eu sigo vários canais de YouTube em que falam sobre as novas tecnologias e não sei o quê, e sigo alguns mais específicos de fotógrafos e videógrafos que eu gosto do trabalho deles, e
E do nada, tipo, no vídeo de um videógrafo, tipo, estou a apanhar uma dica de luz que eu fui aplicar ali e que resultou, que foi essa questão Exato. de usar o polarizador diretamente na luz, logo na fonte. Mas já pensei, tipo, só que eu é tipo, normalmente, tipo, eu gosto de ficar mais por trás e hoje estou aqui, estou a dar a cara, mas normalmente, tipo, pá, gosto mais de pôr o meu trabalho, é a cena principal. Eu sou o Nuno, mas tipo, o que está aí e o que se faz valer é o meu trabalho. Mas já pensei em fazer um vídeo porque acho que vai ser extremamente útil, tipo, a toda a gente, tipo, toda a gente que precisa fotografar os trabalhos deles e perceberem a importância de teres um bom arquivo do teu trabalho, porque tipo, sei lá, eu acho que nós devemos sempre acreditar que o nosso trabalho vai ser grande e é bom ter registro disso para um dia fazeres um livro, fazeres prints de qualidade. Exato, e também é fácil para tu reproduzires, né? Exato, Se quiseres mandar para alguém ou se quiseres é. apresentar, Exato. não precisas estar a mandar o original, tens ali essa Exato. cópia. Há muitos artistas que gostariam de ter, de certeza, os seus quadros, e por isso é que eu digo que sim, e por isso é que eu te perguntei qual Não. era o teu processo, porque estas fotos estão excelentes, as que a gente estamos a ver no Instagram, está mesmo a recriar aquilo que nós vemos na vida real, quando olhamos para o teu trabalho. E seria interessante fazer um vídeo assim, a fazer isso, a explicar. Pá, isto também é tipo, eu tenho curiosidade de aprender e tipo, eu gosto de fazer as coisas eu próprio, especialmente tipo, eu gosto de pintar a tela, mas também gosto tipo de fotografar, gosto de construir a caixa de madeira para enviar para o cliente, mas tipo, sei lá, os meus amigos todos acabam a tela, enrolam, mandam para o estúdio de fotografia, depois mandam para o carpinteiro e depois vai o homem do correio buscar e manda, estás a ver? Que é tipo o ideal, tipo, eu não devia ter que estar-me a preocupar em tirar a fotografia, porque isto é tudo tempo. E tipo, quando tu estás a trabalhar e tens bastante trabalho e tens as coisas para sair a determinadas datas, tipo, sei lá, se eu pudesse poupar as 2 horas de um dia que eu passo ali para fotografar uma tela ou duas, tipo, se eu puder começar uma tela nova, Era melhor. seria preferível, mas eu tenho gosto em fazer esta parte do trabalho também. E se fizer mal, se eu faço mal e tipo, daqui a 10 anos olhar para trás e tiver mal feito, só posso dizer, olha, foste tu que fizeste mal, porque às vezes nós contratamos profissionais que também o trabalho deles não é assim tão E profissional. se não fosses um artista gráfico, o que é que serias? Nada do Salvador, uma cena assim, muito provavelmente, Eu Tens pita. trabalhei na praia muitos anos e trabalhei no ginásio também do meu tio durante muitos anos. Trabalhei 7 anos no ginásio e na praia trabalhei quase 15 anos. E se não tivesse saído daqui, pá, a vida que eu tenho, tipo, enquanto artista, tenho algumas dúvidas. Isto, os seis são sempre seis, mas acho que seria improvável eu ter a vida que tenho enquanto artista e seria muito provável eu, no verão, fazer a sessão de nadador Salvador e de inverno personal trainer no ginásio. E põe-se agora também a pergunta que é, tu estiveste fora, né? Fizeste a maior parte ou grande parte da tua carreira como artista estrangeiro, mas estás de volta, como o Luís diz, estás para ficar. E quais são as grandes diferenças então que vês como artista, como na tua arte, entre Portugal e Holanda, que foi o caso, no caso onde tu estiveste? O meu mercado em Portugal nunca foi grande. O meu mercado na Holanda também nunca foi grande. Eu na Holanda nunca vendi muito, nunca. Pronto, Pois estavas a estagiar, estavas na segurança, sim, né, por estava a assim dizer. estagiar, mas eu estive lá 5 anos. O estágio foi, se não chegou a 1 ano, foram tipo Ok. 6 meses. Depois é que fiquei tipo adotado pelo Timor Sim. e pronto. E depois começámos a partilhar estúdio, partilhar renda e não sei o quê, e trabalhámos. Cada um tipo segue o seu trabalho, ele tem um trabalho, uma carreira semelhante à minha, ele pinta em estúdio e também faz pintura mural, ele faz muito mais trabalhos comerciais do que eu, tipo, sei lá, tipo, pedem-lhe para ir, há pouco tempo ele teve uma colaboração com a Bacardi em que fez tipo vários, ele pinta retratos, fez vários retratos para vários bares que trabalhavam com a Bacardi, por exemplo. Mas ele mete sempre o estilo dele, tipo, ele também não pinta o Mickey. Ele diz, ok, eu vou aí, mas eu faço a minha cena. Eu trabalho desses comerciais, não faço assim muitos. Porque a minha cena não é tão versátil assim, porque o meu discurso é muito focado no grafite.
tipo, vender esse discurso a um bar ou um restaurante ou whatever, tipo, não faz tanto sentido, se calhar. Então quem é que compra as tuas telas? A malta vai dar fixe. Pessoal altamente mesmo. Pessoal que eu estou muito grato que eles existam. Mas tipo, chegam diretamente a ti ou é nas Basicamente galerias? são colecionadores, são pessoas que têm paixão pela arte e que e pronto, gostam do meu trabalho, felizmente, e Sim, compram. mas é através de uma galeria, por exemplo, tens uma exposição e o pessoal compra ou contactam-te para. Hoje em dia, para o meu negócio, a melhor galeria de todas já é o Instagram. Tipo, Contactam-te diretamente. grande parte do meu negócio provém do Instagram. Mas trabalho com galerias também e pronto, as pessoas têm a oportunidade de. E já. Neste momento, se quiseres uma peça minha, é mais fácil comprares através de uma galeria do que diretamente comigo, por exemplo. Neste momento agora já. E já tiveste problemas com direitos de autor, por exemplo, de usarem a tua imagem, já que tens estas imagens no Instagram, não é? Quer dizer que estão online. Até agora, ainda não. Até agora sempre houve respeito. Tipo, sempre quiseram usar a minha imagem, tipo, contactaram-me Boa. e. Mas não, nunca foi usada. Então não tens bifes com ninguém. Não, A gente queria bifes, queríamos aqui sangue. não. Não, eu sempre fui homem da paz. Eu nasci enquanto nasci, tipo, para a cena do grafite, tipo. Com um grupo de pessoas, depois eu associei-me a outras pessoas e tipo, o grupo em que eu fui parar e o grupo em que eu comecei, Eram tipo, rivais. houve sempre bife, Ah, é? praticamente houve sempre, tipo, nunca houve relações assim, tipo, de Queres dizer amizade, nomes? bué da boas. Queres E dizer eu nomes das sempre. frações? Epá, não vale a pena falar em nomes, não vale a pena falar em nomes. Mas eu sempre, pá, sempre me dei bem com a maior parte das pessoas, porque pronto, foram as pessoas com quem eu comecei a pintar, de certa forma. Ou era pessoal também, Corteiro era uma cidade pequena, tipo, toda a gente se conhece. Mas eu sempre fui aquele gajo, tipo, que tentou evitar pancadarias, tentou evitar confusões e, tipo, pá, falava com as duas partes, porque davam bem com toda a gente e, tipo, epá, chega, não vale a pena. Não pintei mais por cima da gente, não pintei mais por cima de vocês, e não sei o quê, tipo. Pá, porque para mim isso nunca fez sentido. É uma questão, o bife, tipo, os atritos, as confusões, as rivalidades no grafite, é uma coisa que faz parte do mundo do grafite, alimenta muito esse mundo, dá muita energia a esse mundo, é tipo combustível, porque é tipo, sei lá, se tu estás a pintar e pintas por cima de uma cena minha, tipo, eu quero pintar por cima da tua cena e quero pintar, tipo, os spots todos à volta para dizer eu estou aqui, estás a ver? E isso é tipo, se a competição fosse mais saudável, tipo, era bom, estás a ver? Porque faz acontecer mais, dá mais garra, tipo, ao movimento, mas quando começa, tipo, a virar para pancadarias e pá, torna-se feio e para mim aí perde o interesse, acho que não faz sentido, especialmente tipo, em meios tão pequenos como Cordeiro e o Algarve, que tipo, toda a gente se conhece, andámos todos juntos na escola, tipo, pá, não sei. Temos aqui o Thomas Carmo, é assim? Tomás É, Carmo, Thomas Carmo, né? a dizer que é mega fã do teu trabalho e gostava que soubesses que a cidade tem orgulho no teu talento e do teu e de tu seres um grande ser humano. Muito obrigado, Tomás. Respect, Ele diz mano. Metis, Aca, Ema. Ou seja, já falamos sobre isso também, desses vários O nomes que tu Tomás era tens. pequenino, andava eu a fugir da polícia com o irmão dele. Ele aqui está com o nome Macuso. Macuso? Na internet, o É nome dele é possível, Macuso. sim. No YouTube. Vamos voltar então aqui ao teu Instagram, que é Tive onde. um bom filme com o irmão Ah, é? Então conta-nos, vá. dele. Conta, conta, Não conta. vamos para o Instagram, conta-nos esse Polémica. filme. Não, houve uma vez que estavas a pintar. Isto é mesmo aquele filme que eu não devia falar. Não, tens de Tranquilo. falar. Fala. Isto já foi há bué de anos. Já prescreveu, Já né? percebi. Tranquilo. Não, estávamos a pintar e tipo. Estávamos a pintar em quarteira e eu reparei tipo num store de um prédio do outro lado da estrada tipo, que tinha a luz e que estava alguém tipo no store. E eu disse ao irmão dele, mano, tipo, está alguém a ver-nos, é melhor a gente bazar, porque tipo. Se estão ali a olhar, tipo, o mais certo é acabarem por chamar a polícia. Então nós bazámos
E eu disse, olha, vamos deixar as nossas cenas aqui, tipo, tínhamos mochilas com latas, não sei o quê, deixamos as cenas aqui, vamos embora, amanhã vimos buscar. E tipo, eu tiro a minha mochila, meto no chão, ficámos ali tipo 2 minutos a falar, e quando vamos embora eu pego na mochila e meto às costas. E eu tipo, mano, deixa a mochila aí. Eu, não, vou levar, tranquilo. Ó, e tipo, estamos a entrar na estrada, para um carro ao nosso lado, uma polícia tipo à paisana, tipo no carro, à civil. Não sei o quê, parem aí, não, o que é que tem na mochila? E eu tipo, eu não tenho nada. Tranquilo, não tenho mochila, está-se bem. Mas foram abrir a mochila dele, tinha latas lá dentro. E depois isso foi tipo, yeah, foi grande filme, porque pronto, já alguém ligou que alguém estava a pintar. E ele agarrou, vai, entrei no carro, fomos para o posto. E eu tinha ainda tipo bicos das latas e luva de látex aqui no bolso. E eu entro no posto e digo tipo, digo à polícia, ah, tenho só que, tenho que ligar ao meu pai. Mas eu não tinha saldo no telefone, tipo... Mas foi a cena tipo de ir lá fora, tipo à porta do posto. Eu tipo saio do posto, jogo as cenas todas, tipo tinham os carros dos polícias, joguei para debaixo dos carros dele. E depois voltei para dentro e disse, ah, não tenho saldo aqui, okay? Tipo, deixa-me ligar daí. Depois liguei do posto para o meu pai atendeu, ficou tipo... Possesso. Quando percebeu, porque o meu pai é militar e... E ele tinha o número da GNR, o arteiro no telefone. Eu tipo, o que é isto? Estou ligado à GNR, é o meu filho a falar, o que é que se faz? Eu tipo, é pá, olha, passou-se isto e tipo, ok. Vim fazer uns treinos aqui. Tens que, se quiseres ir aí, buscar o pessoal, já. E depois o meu pai foi lá e tipo, e foi-me buscar, pronto. Agora, e depois houve mais cenas lá dentro do posto que não foi muito giro, mas não quero entrar em pormenores. Isso. Mas foi tranquilo, é. Para mim foi tranquilo porque basicamente eu não tinha nada e pronto, não puderam acusar de nada, não puderam fazer nada e de qualquer forma, tipo supostamente pela lei, tipo, se não te apanharem no ato, tipo, também não te podem apanhar na rua e porque tens latas na mochila, foste tu que fizeste, estás vendo? Porque a cena era tipo, ok, quem é que está aí a dizer que fomos nós? Tipo, tem alguém aí para dizer que fui eu? Ah, não. Alguém acusar, né? Estás a ver? E tipo, yeah. Tipo, aí eles também não nos podiam estar a levar para o posto assim. E isso depois gerou discussão dentro do posto, o facto de nós estarmos lá e supostamente não devíamos estar lá porque legalmente não havia motivo para estarmos lá. E depois foi a razão da chapada, não? Não. Nunca, olha, felizmente nunca tive problemas assim com a polícia. Nunca me bateram, sempre me trataram bem, sempre houve respeito, mais ou menos. É o que é. Sim. E agora sim, vamos ao teu Instagram outra vez, a tua ferramenta de trabalho. O meu escritório número 1. O escritório número 1. O Facebook, por exemplo, não é uma coisa que não resulta bem como o Instagram, não é? Principalmente no teu trabalho, que é muito de imagem, não é? Nunca fiz uma venda através do Facebook. Pois, isso é o que dizia o Luís. Já fiz vezes. Bastante através do Instagram, não é? O Instagram é uma plataforma brutal, tipo, é muito, muito útil, bem utilizado, é muito útil. É. Tu, e quanto é que vale uma tela destas? Estas depende. É? Diz uma. É um assunto tabu? Não, diz uma, eu posso dizer o valor. Esta aqui do aviãozinho. Essa não me lembro. Não, mas essa, isso, vê lá, é 30 por 30, não é o tamanho? Acho que é. Deve dizer aí na descrição. Yeah. 30 por 30. Essas são entre 1.200 a $1.500 esse tamanho. Dólares? Porquê falas em dólares? Essas telas eu só vendo na América. Ah, esse é? Tamanho só vendo tipo, com a galeria que eu trabalho em Los Angeles. Yeah. Então fala-me, em que país é que estás? Desculpa. Em que país é que estás? Eu estou em Portugal agora. Tua arte está a ser representada em que países? Representada. Sim, nas galerias e nesses sítios onde possas... Eu faço exposições em vários países, mas neste momento trabalho somente com uma galeria, que é a Think Space, e eles estão baseados em Los Angeles, nos Estados Unidos. Mas com eles, sei lá, já expus em várias cidades nos Estados Unidos, já expus em Inglaterra, já expus no Havaí. Com eles foi isso. É mais Estados Unidos. Mas quando fazes essas exposições, depois vais sempre à galeria, né? Ou não? Nem sempre. Nem sempre. Não. Já aconteceu ter tipo três ao mesmo tempo. Yeah.
E uma exposição dessas dura mais ou menos quanto tempo? Normalmente, o tempo normal de uma exposição em galeria é um mês, mais ou menos. Mas, por exemplo, vou ter agora, em agosto, tenho uma exposição em Nova Iorque que vão ser, são tipo 2 dias só de exposição. E vamos, tipo, uma família gigante, uma semana para Nova Iorque, preparar a exposição, montar tudo, está aberto 2 dias, é tipo abertura, no dia a seguir está aberto. E quando fazes estas exposições, fazes só com estas telas ou fazes mesmo instalações, como estavas a dizer? Para exposições não costumo fazer instalação. Voltei a fazer instalação, tipo, há três anos voltei à instalação, já depois de estar em Roterdão a trabalhar com pintura. Fui buscar este trabalho, este conceito que eu tenho que estar a trabalhar e voltei a introduzir em instalação. Tem aí fotos no Instagram, se fores para baixo. Olha, essa que está aí com 3 bonecos. 3 pessoas, e há a terceira deste lado cá, vai dar comida ao cão. Essa. É esta aqui, vem. Isso é uma instalação que eu fiz para o museu, para a Urban Nation, em Berlim. Okay. Isto é malta aqui mesmo? Ou o que não, isso passa aqui? São esculturas. Okay. Tipo, a instalação aí é tipo, são as 3 personagens, mas é o como é que graffiti fazes estas, e esculturas? Tipo os tubos de exaustão no teto. Como é que material faz? É que usaste? Sim. Isso basicamente é aquela papel aderente da sanduíche, para enrolar as sanduíches, tipo, enrolas o corpo todo nisso, depois metes fita cola para a cena ficar no sítio, boeda layers fita cola, depois cortas, abres, sais dentro do molde, fechas o molde e depois enches com jornal. Se for uma cena definitiva, depois metes tipo gesso, fazes tipo uma camada de gesso em tudo e tipo dura para sempre. Esses aí não levaram a camada de gesso e tipo volta e meia vejo pessoal a partilhar na internet e está tipo um braço caído ou assim, eu tenho que dar o toque a eles, já como é, aquilo precisa de manutenção, vão lá, tipo o braço está assim, tem que ser assim, tipo. Mas eles, a Urban Nation, tipo, levam a cena a sério. Já. Estamos aqui a ver outra foto também, aqui esta no mural. Que técnica é esta que estás a usar aqui? Isso foi no etc. Foi, é aqui em Faro, esse mural ainda existe. Ah, ok. Está assim um bocado escondido, mas é lá ao pé do castelo. E estou a pintar a spray, não sei se tenho uma Sim, lata mas tens na aqui, mão. Tens aqui um papel na mão, né? Eu uso muito o papel para tipo, para cortar, tipo, sei lá, se eu quiser meter só um tracinho pequenino, meto o papel e tipo faço o corte. Já. Okay. Ou se quiser, tipo, sei lá, um fade mais pequenino, tipo, meto tipo o papel assim e tipo a tinta bate no papel e salta para a parede, tipo, vai menos quantidade de tinta e vai. Pronto, direcionas a tinta com o papel. Em vez de mandares com a lata, mandas, faz ricochete e tipo vai para a parede. Grandes técnicas. Pá, são cenas que vais tipo aprendendo. Eu ia te perguntar, essas técnicas, desculpa Luís, essas técnicas que tu aprendes, hoje em dia já existem muitos vídeos de YouTube, lá está, que te ensinam muitas dessas técnicas, mas quando tu começaste, onde é que tu aprendeste? Onde é que foste buscar? Pá, eu tenho aprendido muito com... Eu tenho tido o privilégio de conhecer tipo, os artistas que eu sempre idolatrei, tipo, grande parte tenho estado a conhecer, alguns deles são grandes amigos meus hoje em dia. E, tipo, e uma coisa boa no mundo, neste mundo das artes e da arte urbana, street art, não sei bem qual é que é o nome que vai ficar na história para este tipo de trabalhos. Uma coisa boa é que tipo, não há cena de competição, tá a ver? É, tipo, se eu estou no estúdio e estou a ter um problema com uma tinta ou preciso de uma solução para enviar uma tela ou uma coisa assim, tipo, eu agarro, vou a um grupo WhatsApp ou vou a um grupo do Instagram ou assim, tipo, tenho resposta logo ali desse pessoal que tem tipo, quilómetros de experiência a mais do que eu, tá a ver? E é uma coisa boa que há neste mundo, é tipo, a partilha é grande, o pessoal não tem medo de dizer, tipo, olha, faz assim, estás a ver? E eu tenho aprendido muito com outros Sim, artistas. Isto hoje em dia, né? Que já temos muito mais acesso, graças às redes sociais, uns aos outros, o trabalho uns aos outros. Mas quando tu começaste há 20 anos atrás, não havia nada disto, né? É, pá, quando comecei, tipo, sinceramente, também ninguém sabia muita coisa.
Sim. A cena, a gente sabia que tipo, apontavas a lata para a parede e carregavas no botão e saía tinta, estás a ver? E sabias que havia bicos com Mas já havia cenas alguns diferentes. americanos, né? Principalmente na Sim, mas América. nessa altura eu só pintava mesmo, desenhava as letras, preenchia de uma cor, fazia um efeitozinho ou outro, assim, mais básico. Eu também nunca fui assim grande coisa no mundo das letras. E depois já era traçar, tipo, à volta. Hoje em dia já, tipo, pronto, já desenvolvi técnicas e já aprendi técnicas que sem essas técnicas também não conseguia pintar o que pinto hoje em dia. Há alternativas, já há técnicas tipo que fazem o mesmo que eu faço, mas eu faço à minha maneira. Tipo, há pessoal que pinta muito com tampinha, que é tipo, tu tens a boca da lata e depois metem uma tampa, recortam e fazem um furinho pequenino na tampa e tu tipo disparas tinta contra aquele buraquinho e sai-te um tracinho mesmo bué da pequenino, estás a ver? Eu nunca usei tampa, tipo, é muito raro usar tampa, só se for uma cena mesmo bué específica, mas tens pessoal que pinta murais tipo Assim. quase inteiros com isso, estás a ver? Eu não, se quiser um traço fininho, tipo, pego na minha folha de papel e tipo, meto lá o traço tipo fininho à minha maneira, estás a ver? E estavas a dizer, na altura que tu começaste, era mais ou menos isso que estava na moda, ou seja, os tags, as letras, fazer assim, esse tipo de graffiti, não é? Não. O que é que está na moda hoje em dia? O que é que está na moda hoje em dia? Trap. Cenas batelas, não sei. Explica, tu o que é trap? Não, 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 não. Isso já estou a falar de música, não sei. Não quero entrar por aí. O que é que está na moda? Pá, hoje está na moda, hoje em dia está na moda o Banksy. Sim, por Cena exemplo. do Stencil é tipo. Pronto, ele também tem tido aí tipo umas jogadas boas, tem feito. Sim. Tem Também batido tens aí nas um notícias. português também, que também está em Londres representado, aquele que faz os murais à Tens o pedra, como é que é o nome? Fields. Tens o Fields, é. Exato, exato, também. Tens vários portugueses tipo bem lançados Sim. tipo, internacionalmente. O Fields é um deles. O Fields é tipo. Eu há tempos estava a discutir isto com a Yasha. A Yasha é a diretora, era a diretora do Museu em Berlim, e estávamos a falar tipo quem é que vão ser pronto, os Picassos e os Dalís tipo da atualidade, porque, tipo na altura do Picasso e do Dalí haviam milhares de artistas que não aparecem nos livros de história, né? E nós estávamos a falar e tipo o Vils é um deles, o Vils, o Banksy, Tem o aqui um Obey, Odei, exato, ia te perguntar do o Odei. Obey, Obey. O Ele tem a Tet, marca de roupa também. Odei O tem Odeit é outro o artista Odei, português, também é tipo. parecido com o teu estilo, mais ou menos, pode dizer assim Ele também, também né? pinta, tipo. A cena dele é mais, tipo, Realista. é realista 3D. e ele trabalha bué da bem o 3D. O Odeit já, tipo. Não sei, tipo, eu não gosto de julgar as pessoas, mas, tipo, acho que o Odeit está, tipo. O Vils está num patamar, Sim. tipo, pá, em termos comerciais e em termos de exposição, é tipo. Pá, tá safo à vontade, e ele e os amigos, Não, e é bué da bom, tipo, porque ele já também tens muita tem. gente a imitá-lo e tudo, que é ótimo, né? Mas isso é inevitável, né? Exato. Tipo, se tu Não, és bom, se estás exato, em todo lado, se a tua é isso. imagem aparece em É todo por aí que eu lado, quero chegar, quer dizer que ele tipo. está no bom caminho. Se já tens muita gente a Sim. imitá-lo, é porque estás no bom caminho. Mas o Vils, acho que. Pá, quer as pessoas gostem ou não gostem, tipo. Independentemente de hoje, tipo, é um dos que vai. Eu acredito que vai aparecer nos livros de história como aparece hoje em dia, se calhar Sim. um Dalí ou. Sim, eu a primeira vez que vi não sabia que era um de um português, que de É. facto estava lá a viver, né, e via a peça, aquela grande que ele tem lá no mural, da cara. Ele está em todo lado, né? Tipo, Sim, Vils, sim, tipo. sim. Está em Mas a todo primeira lado vez que o vi mesmo. fiquei bastante impressionado com a arte, e depois quando descobri que era português, então ainda fiquei mais Dá um maravilhado e orgulho mais contente, fixe. não foi? É, Exato, é isso. Parece que somos nós que fazemos quase. é. É. Português. Bom. Já agora, sabes quem é o Banksy? Já o Não. conheceste pessoalmente? Não. Não, não. Esse é que Não o ninguém podes trazer sabe aqui? quem é, né? Não, temos amigos em comum, mas não. Que eu tenha conhecimento, Ah, mas sabes tipo. quem é? O Não, pessoal diz temos que ninguém amigos sabe em quem comum. Não, claro que há pessoas que sabem quem é que ele é, é. meu. Tipo, ele é uma pessoa normal que nasceu e que, tipo, tem amigos também, estás a ver? Ok. Não sei, mano. Mas. Podia não insistir sequer. Mas já Não, existe não, essa podiam teoria. ser bué de Não, gajos. Podiam ser bué exato, é de gajos. isso que eu estava a dizer. Existe essa É uma teoria que ele é mais do que pessoa um. como.
com as outras todas, se calhar com um QI tipo muito mais elevado, mas tipo, mas já, tipo, conheço pessoas, tenho amigos que são amigos dele. Agora, se eu já tive no mesmo sítio que ele, se já tivemos tipo numa festa juntos, não sei. É possível. É provável. É, não sei se é provável, mas que é possível, mas que eu tenha conhecimento, não sei, nunca o conheci e duvido que alguma vez o vá conhecer. Quem são os artistas aqui em Portugal que achas que nós devíamos te convidar aqui para o Algarve ao vivo? Aqui para o Algarve ao vivo, em Portugal ou Em do Portugal, Algarve? vamos dizer em Portugal inteiro, porque Algarve. assim, nós queremos artistas algarvios, obviamente, preferimos artistas algarvios, mas se vier a representar a sua arte no Algarve, são bem-vindos aqui também. E tu podes sempre ter amigos que venham cá. Artistas. Epá, tem um rapaz em Portugal que eu admiro bastante o trabalho dele, que é o Jorge Charrua, e que acho que é um rapaz que vai, tipo. É, o nome dele é assim, Jorge Charrua, é assim. Vou Jorge procurar aqui Charrua, o Instagram dele. E acho que, pá, não sei, meu, tipo. Isto ser artista em Portugal é muito complicado. Eu tive uma sorte gigante, tipo, de ir lá para fora e tipo saber aproveitar as plataformas e as oportunidades que me foram dadas, mas tipo cá é muito complicado. E tipo, o Charrua é um rapaz que eu acredito, se estivesse lá fora e se tivesse tipo a oportunidade de entrar nas plataformas É que este? Painter and muralist from Lisbon. é mesmo isso. Tipo, acho que ele era um gajo também que ia sair bem. Isto falando em Portugal. Pá, falando no Algarve, sem Sim, dúvida, agora quero. tipo, Falas no Algarve. o Menal, tipo, é meu mano e é tipo. Porquê que ele não está aqui hoje? É verdade. Ele era para vir, não era? Não, porque pá, a cena era eu, tipo, e pronto, não sei, tipo, a cena do trazer convidado ou. Não sei. E o Menal também é uma pessoa que se calhar não vai estar tão à vontade para vir e estar aqui a Ok. falar e não sei quê. Mas é normal. Mas o Menal é tipo, é dos artistas que eu conheço pessoalmente, tipo, pá, com maior talento e versatilidade, tipo, em geral, tipo, o Menal era aquele gajo, tipo, nós íamos pintar e eu dizia, não, puto, agora faz um boneco a dizer isto e a dar um pontapé e com a perna aqui e não sei o quê, e ele conseguia pôr tudo, tipo, no sítio, tá certo? Tipo, não é um gajo mesmo bué da versátil. Infelizmente ainda não estávamos a segui-lo, já estamos a segui-lo e estamos a Oh. mostrar agora o Instagram dele. E ele faz tudo, faz tipo desde cartoon, hiperrealismo, esculturas. Ele Faz agora Mickey's? tá a trabalhar para o Carnaval de Corteira, está tipo a fazer os carros alegóricos. E ele faz Mickey's, se a gente pedir. Epá, não vai assinar também, não vai assinar, mas tipo. Mas faz. Mas infelizmente, tipo, se calhar se lhe aparecer a oportunidade de ele pintar um Mickey e ir ali buscar tipo 300 ou 500 euros, tipo, Porque não? pá, até eu fazia se não tivesse tipo, pronto, o privilégio de poder-me focar só no meu trabalho, né? Tipo, comer temos todos que comer, pagar as despesas temos todos que pagar as despesas. É preferível pintar um Mickey do que se calhar, pá, não sei, servir num restaurante, pelo menos para pessoas como eu e o Menal, tipo, se a nossa cena é pintar e é ser criativo, tipo, estar a perder o teu tempo num sítio em que estás só ali, tipo, a prestar um serviço e não estás a usar a cabeça para nada, tipo, é duro viver assim. Por isso, tipo, mil vezes pintar o Mickey do que estares ali com o cérebro parado a servir alguém. Ou a trabalhar numa fábrica ou uma cena assim. Obviamente, que é como nós perguntamos muitas vezes aqui aos nossos convidados na música, que têm que fazer covers e coisas assim para sobreviver na música, na tua arte também. Obviamente que Epá, vais ter que fazer miquens, não na minha arte fazer covers não é muito fixe. Fazer covers de outros artistas não é muito bom, mas já. é? Acho que nem sequer é legal, Capaz de lá dar está. barraca, Luís, tu querias polémicas, não era? Tu querias saber das fugidas da polícia e Não, dos bifes. não. Não, ia perguntar das telas. Ah, Aquela que a ok. gente viu há bocado era de 30, né? Qual é o 30 maior que fazes? centímetros. O maior foi aquele prédio. Não, estou a dizer em tela, Não, na em tela, tela. sim, para venderes. Se me esticarem uma tela daquele tamanho, eu pinto a tela e vendo. E qual é que foi o maior que já tiveste? Qual é que foi a maior tela que já vendeste? A maior tela que já vendi não foi tela, vá, tela em pano.
1,50 por 1,20. Já é fixe. Tela em pano. Mas já vendi tipo painel de madeira com tipo 2 por 3,5. Não sei, não sei. Mas o painel de madeira. Ah, não, calma. Tipo, o museu em Berlim tem. Acho que é 2 e tal, ou 3 por 6. Que é tipo uma luva com um avião de papel. É uma tela. É. Mas é uma tela feita a spray. Porque isso chega tipo, a um certo tamanho em que tipo, eu já meto os pincéis de lado e passa tudo a ser a spray. É. Tipo, quando é pequenina, a pincel é na boa. Quando começa a ser grande, precisas fazer gradientes grandes e isso. A pincel tipo, não vai ficar nada de jeito. Pegas no spray e tipo. Eu pinto muito mais rápido, tipo, sei lá, uma parede de 2 andares do que uma tela de 1 metro por 70, por exemplo. É. A spray. Spray é tipo, pintas, se te enganaste, 2 segundos depois passas por cima. Acrílico eu estou a pintar, tipo, acrílico é... Óleo acho que ainda ia ser mais complicado, porque óleo demora um monte de tempo a pintar. Eu pinto acrílico. Mas mesmo assim, acrílico já tipo... Sei lá, se eu me enganar, tenho que esperar tipo uns 10 ou 15 minutos que a cena seque para poder passar por cima. Igual com spray, não. Tipo, enganaste, já corri, já está. Sempre por cima, baixo, tinta. Metes um cap grande, tipo, fazes assim, pintas 1 metro quadrado tipo, em 2 segundos. É aquela. É. Qual é o quadro que tu mais gostas? É, mano. Não. Tens escolhido um? Não tenho. Preferido, mano. Tens de ter. Eu gosto muito do meu trabalho, sinceramente. Não, mas tipo, em termos de trabalho, dá-me sempre prazer fazer colaboração com outros artistas. E uma das colaborações tipo, que para mim foi excepcional e que foi uma experiência muito boa foi em 2017. Fiz uma colaboração com o Fanaka Pan em Miami e foi. Acho que das colaborações todas que eu fiz até ao momento foi tipo aquela que eu senti mais. Yeah. Apesar do ano passado ter pintado com o Akut e com a Hera, o Akut é tipo aquele deus, tipo, quando eu pintava era tipo aquele deus do realismo já na altura. Essa era a minha pergunta também, quem era para ti o deus da pintura? Ele era um dos, e tipo, eu o ano passado ter a oportunidade de estar a pintar com ele e, tipo, e aprender com ele, porque tipo... E eu vim de lá, tipo, eu saí daquela parede, eu estava naquela parede ainda a pintar, já estava a encomendar cenas, estás a ver? Tipo um adaptador para fotografar, porque eu estava a dizer a ele, como é que a gente vai fotografar esta parede? Eu, não te preocupes, tenho aqui um nodal point adapter e não sei o quê, a gente fotografa isto tudo, fica direitinho. E eu tipo, é pá, yeah, mas se fotografares tipo com a máquina, fotografas aqui, ali, tipo, isso quando fores cozer tudo no Photoshop fica vai ficar uma imagem bem estranha. Não, tenho este adaptador. Tipo, fica tudo direitinho. Olha, eu vi ele a fotografar a parede, fiquei mesmo, não. Estava tipo no, na grua com ele, estava a encomendar a cena já, estás a ver? Isto é o ourinho, estás a ver? Porque aquilo tu estás tipo, nós fotografámos aquela parede, pá, aí a parede tem 40 e tal metros de altura e nós fotografámos a parede toda, pá, aí a, sei lá, a 20 metros de distância da parede, estás a ver? Bem em cima da parede mesmo. Sim. E a fotografia, estás a ver aí, tipo. Parece que estamos tipo lá atrás, estás a ver? Está no Instagram? Aí. Sim, é aquela verde que estávamos a ver. Yeah. Tipo, isto são tudo coisas que... É o que eu estava a dizer, tipo, eles... Está mais para cima. É mais para cima, não é? Eles ensinam, estás a ver? Não é a cena de, ah não, isto é uma técnica bem boa, não vou dizer a ninguém que é para não fazerem igual, para não crescer. Claro, não têm medo. Está aí, é. Aqui. Não têm medo, não é? Lá está, porque tu, como disseste também, já mencionaste, mesmo com o projetor, 3 pessoas a fazer o mesmo desenho, não vai ser igual. Por isso, essa aí não foi projetada. Tipo... Sim, não, estou a dizer é que a tua arte vem contigo, ou seja, tu não podes ter medo de mostrar como é que a fazes, porque, percebes o que eu estou a dizer? Porque como tu, não há ninguém. Há de sempre haver alguém, felizmente, até agora ainda ninguém embirrou para o meu lado, ou eu ainda não sou... suficientemente conhecido para me começarem a copiar, mas há de chegar o dia em que alguém vai copiar a minha cena, desde que deem o toque deles e que levem a cena noutro caminho, a mim não me incomoda. Agora copiar mesmo copiar, aí já é tipo, calma aí,
Temos aqui o MR8125. Teve aqui também. Também esteve aqui, já esteve cá connosco. Ele diz que tu és grande artista e quando é que voltas para o rap? Porque ele está com. Ah. Ele tem muito orgulho de teres participado na adolescência dele a fazer música. Bom, era em R. Não sei, mano. Não sei se vou voltar à música. Já falamos talvez isso um hoje. Dia, talvez um dia. A gente falou em off, nós falamos em off. Como é que era, Luís, o projeto que querias que eles voltassem? Diz-me lá o nome. Querias que eles voltassem todos? Operações Especiais? Era Operações Especiais? Ah, pá, vimos todos aqui. Pá, eu curtia bem. Curtia bem estar com todos e era tipo... Seria um prazer vir aqui e estar aqui com eles. Era um bom motivo, não é? Era um bom motivo. É. Ainda somos uns quantos. Tinham que distribuir uns quantos microfones. Sim, isto se arranja-se, não te preocupes. Não, porque estão todos no mesmo. É como aquilo de disciplina naquele grupo sempre foi um bocado complicado. É como aqui com o nosso. Por isso está... Vamos tranquilo. Não há problema. Mas é isso, tens tratado disso então? Tens tratado de os então, agrupar? Então, juntar a MR, juntar a malta e preparar essas cenas. O MR também fazia parte do grupo? A MR também fazia, Exatamente. Temos o João Faria, também disse qualquer coisa, mas depois apagou a mensagem. Ah, não sei o que é que... Badio. O que é que ele queria dizer? Mas... Moço Badio. Ele só diz, depois fala Lois. Mas o Lois não está aqui hoje. Já esteve cá o Lois. Também temos o Carpus on the Beat. Diz Carpus on the Beat. É o nome dele online, não sei quem é, mas o nome dele é este, é online. E diz excelente artista, visionário. Uau, muito obrigado. Muito bem. Temos agora também pessoas aqui a ver o nosso programa. Temos espectadores que vieram ver-te. E plateia. Eu quero perguntar na plateia se existem perguntas. Quais são as perguntas? Sim, eu sei que tu tens uma pergunta. Tens uma pergunta? Sim, tens. E podem jogar para o ar e ele vai responder. O Brandão fugiu. Podes repetir a pergunta? Não, vocês é que têm que fazer a pergunta. Ah, tens que fazer uma pergunta? Sim, sim. Quais são os projetos para este ano? Ah, boa pergunta. Quais são os projetos para este ano? São, felizmente são vários. Este ano aceitei duas propostas para exposições a solo. Vou ter a minha primeira exposição a solo enquanto Nuno Viegas, pintura em Portugal, em Lisboa, em novembro. Em outubro vou ter também exposição a solo em Los Angeles. Em agosto vou ter exposição de grupo em Nova York, em Manhattan. Qualquer dia mudas-te para a América. Não sei, tipo, eu... Pá, América é tipo uma relação amor e ódio, mas já. Tem muita coisa boa, muita influência que veio de lá, mas também veio muita caca dali. E depois tenho alguns projetos de pintura mural, que é a parte em que eu viajo, tipo, para trabalhar mesmo. E, pá, este ano tenho França, provavelmente Islândia, Geórgia acho que vai ser engraçado, tipo, vou lá em princípio em junho, primeiras semanas de junho, eles dizem que aquilo é tipo uma brasa gigante. Mas, Geórgia, vou a Aberdeen, em Inglaterra, em abril. Nice. E aqui, em Portugal? Em Portugal só tenho a exposição em Lisboa, para já. E vai haver, em princípio, uma pintura mural que faz parte da exposição, mas vem tipo uns dias antes da exposição, tipo a introduzir a exposição. Tenho mais coisas, mas não me estou a lembrar, eu não tenho aqui o meu telefone para dar um check na agenda. A gente tem aqui o teu Facebook, talvez tenhas a agenda no Facebook. Deixa não tenho, não, não tenho, tens? Não tenho, não. Tenho tá mais uma pergunta aqui da plateia. Força. Quando uma exposição em quarteira? Qual é a pergunta, desculpa? Quando uma exposição em quarteira? Ah, para quando uma exposição em quarteira? Uma exposição em quarteira... Pá, não sei, tipo, é uma questão de, de falarem, tipo, eu sinceramente neste momento não tenho tempo para eu organizar uma exposição minha em quarteira. Se vierem falar comigo, este ano seria impossível fazer uma exposição em quarteira, para o ano também um bocado difícil, mas é possível. Eu já pensei se calhar eu organizar uma exposição, mas tipo, em que se calhar tem uma peça minha
E depois tem ou peças da minha coleção ou peças tipo de outros artistas que eu iria convidar. Muito cidímicos, né? Já pensei tipo fazer uma coisa assim, mas isso, sei lá, não sei, porque eu tenho vários artistas, são amigos meus que eu poderia trazer cá, mas eles não vão pintar uma tela para mandar para mim, não, o melhor para seria mostrar. Fazer tipo a instalação cá, né? Mandares ver cá e eles virem, passarem um tempo em cá e fazerem. Isso é a ideia para o futuro, é tipo, é eu ter o meu estúdio, junto ao meu estúdio ter possibilidade de acomodar tipo artistas e residência tipo, quase, né? Ligar ao pessoal, olha, vem aí, vem passar 2 semanas aqui à minha casa, ficas aí comigo, se quiseres trabalhar, trabalhas, se não quiseres trabalhar, não trabalhas, tipo, tens um estúdio para trabalhar e aproveitar tipo essa vinda deles e tipo ir deixando alguns murais espalhados, principalmente por quarteira. É. Muito bom. É uma coisa boa, tipo, que eu possa aproveitar de certa forma, tipo, e não só dar o meu trabalho, mas trazer também o trabalho de outros artistas para aqui. E isso depois vai impulsionar, tipo, todo este movimento, né? Porque normalmente o pessoal é bué, tipo, ah, não, mas tem que ser o pessoal aqui da zona, estás a ver? Isto houve muito, tipo, também com o festival Eu Sou Quarteira, tipo, sim, ah, eu sou quarteira, mas vem pessoal que não é de quarteira e não sei o quê. Pá. A realidade é, tipo, se fosse o festival Sou Quarteira e fosse só o pessoal de quarteira, se calhar não ia encher da mesma maneira que encheu. Se calhar o cachê que eles iam faturar ia ser menor. Se calhar, em vez do pessoal receber um cachê para ir atuar, tinham que ir atuar de borla. Não. E, tipo, pá, nós temos que fazer as plataformas crescerem e, para fazer crescer, infelizmente funciona assim, mas temos de trazer credibilidade de fora ou temos que trazer aqueles que já são grandes, que representam algo mais e que atraem mais as massas, claro, para dar uma injeção e fazer crescer toda a plataforma. E eu neste momento tenho amizade com grandes artistas que podia trazer cá e podia ser uma injeção boa para a plataforma, não só para dar a conhecer às pessoas, tipo aos artistas aqui que seguem esses artistas e que se calhar iam adorar ver uma peça deles por cá, mas também para, tipo, para as entidades que estão à volta e que podem vir a apoiar isto, se aperceberem, ok, tipo, está aqui isto algo é que é grande. Exato, isto é forte, tem força. E tipo, nós temos que apoiar isto. Que já começa a haver lá fora, começa a haver bastante apoio. E tipo, antigamente o pessoal ia fazer festivais e convívios e era tudo de borla. Hoje em dia, tipo, qualquer festival que tu vais, eles já têm um fee para pagar ao artista. Já, tipo, porque as coisas estão a crescer, porque as câmaras municipais, tipo, o governo começa a dar mais valor. E pronto, e começa a haver dinheiro para alimentar esta máquina, digamos. Exato, por isso é que eu perguntava ao princípio a diferença entre Portugal e Holanda, era mais neste sentido que eu te perguntava. Temos aqui uma pergunta também online que fala um pouco isso, que é o que é que falta em Portugal e no Algarve, mais especificamente, a nível estrutural, culturais e os apoios artísticos, para os apoios artísticos. O que é falta, que falta dinheiro, mano. É muito simples, falta dinheiro. Tipo, não há apoio monetário na cultura? Não é não haver um apoio monetário, tipo, sinceramente, tipo, é bom, tipo, agora vão criar um centro cultural e não sei o quê, mas isso não vai resolver o problema de ninguém, porque um centro cultural não vai pagar a vida de um artista. Um centro cultural dá a hipótese ao artista de se expor, mas, tipo, se o povo não tiver dinheiro para comprar, tipo, tu não vais vender. Sim. É tão simples quanto isso, tipo, tu, para seres artista, não podes depender do mercado português, porque o mercado português, tipo, o mercado português é pagares a casa e pagares a comida, é a prioridade, tipo, instinto primitivo, estás a ver? Tipo, essas despesas tu tens que cobrir. Pá, e a maior parte das pessoas não sobra dinheiro para mais nada, estás a ver? Se sobrar dinheiro para uma viagem, vão juntar e vão fazer uma viagem, tipo. Quem é que em Portugal se pode dar ao luxo de gastar 5 mil euros numa pintura? Estás a ver? Vem para casa. Pô, é aquela, tipo, o que falta é dinheiro, é, tipo, é as pessoas terem melhores condições de vida e poderem se dar a estes pequenos luxos, porque no fundo, tipo, o que eu vendo é um produto de luxo, de certa forma, tá, não é um bem essencial, tipo, ninguém precisa daquilo para viver, tipo, tu só vais comprar uma peça de arte quando garantires que o teu teto está pago, está coberto, está confortável e que tens comida na barriga e que vives bem, vais beber um copito e não sei o quê. Só depois é que vais comprar uma peça de arte. Falta dinheiro, então.
básico. Básico. Podem criar muitas infraestruturas, mas enquanto não houver tipo poder comercial, tipo poder de compra do povo, nós não vamos vender. Agora, essas infraestruturas, essas plataformas podem ajudar a lançarmos os nossos artistas para fora daqui. Sim. E irmos buscar que é o teu caso, não é? O pão país, lá fora. País para os Estados Unidos, onde há esse dinheiro. Pá, não precisas de ir tão longe, tipo Alemanha, Inglaterra, França. São países que já têm um poder económico muito maior. Pá, basta tu conseguir chegar ao fim do mês com 400 euros extra na conta, estás a ver? Quanto? Pá. Isso é o ordenado. Sim, mas basta tipo, nesses países, tipo, muita gente chega ao fim do mês com sim, 400 sim, euros de sobra. Tipo, muitos chegam com mais, estás a ver? Mas tipo, basta os 400 euros. Eu tenho clientes, pessoas que me compram o meu trabalho, que é tipo, é pessoal do grafite tipo da Alemanha, mas o pessoal do grafite na Alemanha, tipo, pá, muitos deles, não todos, né? Mas muitos deles, tipo, andam a pintar comboios e não sei o quê, mas têm o trabalho deles e tipo, chega ao fim do mês e metem tipo 500 euros de lado, 600 euros de lado e dizem, olha, já juntei o dinheiro, tipo, quando der, tipo, quero uma peça tua, estás a ver? Aqui, sala aqui, vai roubar latas, foi enfiado, estás a ver? É assim. É como funciona, é. Infelizmente é como funciona. Deixa-me só pôr aqui uma parte. O Carpus on the Beat é um amigo que já vê vários dos nossos programas, eu tenho esquecido. É um produtor de música de Olhão, okay. Conhecido do Sen. Do Sen e do Júlio. Exato. Ah. É isso mesmo. E temos também uma pergunta do Pedro Fernandes, que tem estado em comunicação contigo, mas hoje não apareceu. Não pode estar cá, está doentinho ainda, coitadinho. As melhoras, mano, as melhoras para o Pedro. Exato, melhoras para o Pedro. Ele diz, grande Nuno, abraço. E como é que foi ser nomeado para um prémio fora de Portugal? Para um prémio? Qual prémio? Pois não sei, temos de perguntar a ele. Ele é que diz. Está mal informado. Ele está muito mal informado. Não sei. Eu nunca fui nomeado para prémios, mano. Olha, deves Pedro, ter visto mal. Barraca. Falar nisso, não há competição de grafite? Tipo um concurso, mas era assim? É pá, competição mesmo, competição não. Eles na Holanda começaram uma cena que era Street Art Awards, era tipo os Oscars, okay, da Street Art. Foi uma cena um bocado contestada, este ano, o 2019, eles não fizeram, não sei se por que razão, mas foi bastante contestado, muitos artistas iam lá, tipo, ou não iam receber o prémio, ou ia alguém receber por eles e deixava a mensagem, tipo, yeah, isto não... Não faz sentido haver uma competição e não sei o quê, tipo dizer que eu sou a melhor parede do ano e não sei o quê. Mas eu acho importante e tipo, respeito eles pela iniciativa e eu olho para aquele evento como tipo, ok, tipo, chega este dia do ano e vocês juntam aqui o pessoal todo e é mais um dia que eu venho e vou ver esta cara e aquela cara e aquela cara que tipo, se não fosse isto eu não ia ver, estás a ver? E tipo, nesse sentido de trazer o pessoal, juntar o pessoal, bebemos todos um copo junto, é tipo uma grande boa desculpa para estarmos ali todos juntos. Agora a atribuição dos prémios em si, tipo, pá, já, também não acho que seja muito justo, mas pá, já, é um bom evento, eles metem, tipo, metem tempo, trabalho, esforçaram-se para fazer aquilo acontecer. É uma cerimónia bem feita, bonita, tipo, pá, foi um evento bem organizado. Agora, se é justo ou não... Eu mas acho sabes, sabes para que mim essas acho coisas que vale vendem. A pena só pela união do pessoal, só por juntar o pessoal todo ali naquele momento. Yeah. Sim, mas é o que eu estava a dizer, sabes que isso também vende, né? E como tu estás a dizer que queres promover e queres fazer com que o movimento cresça, essas coisas fazem com que o movimento cresça. E eles cresça até também. Deram tipo, algumas oportunidades e os prémios deles até não eram maus, tipo, que eles deram a quem venceu os prémios. Tinha tipo, sei lá. Tipo, para artistas que ainda, tipo, não, os prémios para, tipo, para artista emergente normalmente eram mais fixe, porque, tipo, arranjavam-nos boa de trabalho, davam-nos boa de exposição, nice. E nesse sentido é muito bom. Para os artistas que já estão estabelecidos, tipo, é tipo, não faz grande comissão, pá, sim. Eu não sei, o pessoal pode dizer o que quiser, mas sabe sempre bem, tipo, chegares ali e dizerem, olha, foste o melhor, estás a ver? Mesmo que tenhas um ego deste tamanho, tipo, sabe bem, estás a ver? É alimento para a alma. Claro. Acho, é, mas é o único evento assim mais sério que assim, o Pedro já se remediu e diz sorry e depois diz convocado para o Festival Norueguês de Arte
em vez de ter sido um prémio, não, tu foste convocado para um festival norueguês de arte. Foi o Nuarte. O Nuarte é um festival que está associado à street art já antes da street art estar em voga. Eles já têm tipo 20 anos de festival e a street art teve um boom tipo aí há 10 anos atrás. É um festival bem prestigiado e foi um privilégio ser convidado por eles para trabalhar. E este ano vou em abril, é com eles também, mas eles começaram a fazer o meu arte em Stavanger, na Noruega, e agora recentemente fizeram também em Aberdeen, na Inglaterra. Okay. E este ano eu vou em Inglaterra, é para o Nuarte outra exato, vez. Yeah. Estavas a falar ainda há pouco, ias a Aberdeen, então é para esse festival. É com o mesmo festival, yeah. Muito bom. Qual é que seria, não sei se existe, nós também fazemos esta pergunta aos músicos, né? E por isso eu faço esta pergunta a ti de uma forma um pouco diferente, que será, a gente pergunta qual é o palco de sonho. Eu pergunto para ti qual seria a exposição ou qual seria o sítio de sonho onde a tua arte estaria exposta? Epá, não sei. É tipo, se é que existe. Palco de sonho, tipo, eu em o ano passado estive pela primeira vez na Scope. A Scope é uma feira de arte que ocorre durante a Art Basel em Miami, que dentro da arte contemporânea e da street art é tipo, pá, não sei se há uma feira de arte maior, mas é tipo, okay, é tipo a Champions League da cena da arte. Já estive lá, estive o ano passado, estive este ano estive lá. Tu és o Ronaldo lá da... Não, muito longe de ser o Ronaldo. Ronaldo é o Vils. Ronaldo é o Vils. Okay. É. Eu sou o Bernardo. Seja o Bernardo Silva. Um qualquer que joga tipo no Braga ou assim. Também não seja assim. Não, mas pá, foi. Para mim isso foi tipo um marco bem, bem importante. Estive lá o ano passado com uma galeria. Não, há dois anos com uma galeria, o ano passado, 2019, o evento é em dezembro sempre, no primeiro fim de semana de dezembro. O ano passado, 2019, estive lá representado por duas galerias, tipo, já é tipo, isso para mim é um palco enorme. Agora, o evento que eu adorava ir é um evento que é, eu não sei pronunciar muito bem, mas é tipo, Onohu Iano Tahiti. Tipo, okay. Tahiti é tipo, é um destino de sonho. E se eu conseguisse ir lá e tipo, fazer parte desse festival, era tipo um mega combo. Então existe, pronto. Mas o festival não é tipo... O festival em si não é tipo aquele mega festival super prestigiado, estás a ver? Mas é tipo pela localização em si, tipo... Tornou-se um sonho. E eles tipo fazerem um festival deste, tipo, desta dimensão e levarem os artistas que levam tipo, para um local tão remoto tipo, do planeta, tipo, já, gostava bués. Acho que é assim, um festival, um palco que eu gostava de pisar. De resto, tipo, pá. É, até é mau, tipo, eu não ter esta cena, tipo, de... Yeah, quero fazer aquele festival, eu quero fazer aquilo, mas... Tem várias entidades que eu gostaria de trabalhar, não, várias equipas que eu gostaria de jogar. Mas as coisas têm estado a acontecer naturalmente e, tipo... Um fluindo, né? Yeah, tipo, não, eu nunca meti muita pressão e, tipo... E? Qual é a parede de sonho que querias pintar? Sem ser da Câmara de Lolé. Também não... Sem ser aqui o mural do Algarve ao vivo. Não há assim a parede... A parede de sonho, mas... Sei lá, eu tenho aquela cena tipo... Tipo... Mega sonho que nunca há de passar num sonho. Que é tipo, se pudesse pintar na Lua, era tipo... altamente, yeah. Esse era tipo... Ultimate, tipo, a cena tipo auge mesmo, estás a ver? É. Com drone já dá para delinear as linhas fixas. Já viste aquele gajo que faz com o drone aquelas cenas na areia? Não. Tipo, na areia. O gajo mete o drone em cima, tipo, para ver a cena e depois vai com um pau. Ah, já já vi. Não sabia que ele fazia com drone, mas já vi esses desenhos. Não sei se é o mesmo artista, mas já vi um artista que faz uma cena boeda grande na areia. Outra das perguntas que nós costumamos fazer aos músicos, que faz sentido também fazer-te a ti, noutro sentido, lá está, eu costumo perguntar o que é que eles têm na playlist deles. A ti pergunto, quais são os artistas que tu mais procuras e mais vês? A música também é muito importante tipo, no meu processo de criação. Tipo, eu é raro estar a trabalhar sem ter música.
a tocar. Mas os artistas que eu sigo, pá, são vários artistas, é difícil dizer um artista em específico. Mas normalmente é pessoal que, tipo, que pinta dentro da mesma linha que eu, pessoal que pinta mais hiperrealismo. Né? E depois sigo muito o mundo do grafite e o que é que está acontecendo no mundo do grafite. Porque a minha inspiração vem muito daí também. E qual é que é o nome desses de hiperrealismo? Sim, e diz mais, nomes. Quem é que é o maior disso? Epa, quem é que é o maior? Já disseste um. Não há o maior, mas um pronto, conheceste, o Akut, né? Sim, tipo, o Akut é uma grande referência. O Akut faz parte de um coletivo que é os McLean. Todos eles nesse coletivo são tipo artistas excepcionais. Tens o Case, tens o Tasso, são muito bons também. E também pintam na onda assim mais do realismo. O Tasso era aquele que vinha com os blicaus, né? Não, é com dois S's. O Tasso é tipo, é o mais velho desse coletivo, ele já deve ter tipo quase 60 anos ou assim, e ele tipo, na já altura... Já o conheceste pessoalmente também? O Tasso não. O Tasso e o Case não. Da McLean conheci só o Akut e o rapaz que pintava as letras na crew deles, que era o Russell. Mas não sei, meu, sigo, sei lá, tenho o James Bullock, que é um grande amigo meu. Também é muito bom no realismo. O Fanaka Pan, também é um grande amigo. Pá, mas tens. Pois, eu tenho artistas também que sigo que nem tem nada a ver com. Pois, era por aí que eu queria mais. Com a minha cena, tipo, tens pessoal tipo dos letterings, tipo, pessoal que pinta letras ainda. Tens o Voider, o Wakes. Tens uma crew que é Cops, que é mesmo tipo cena de grafite mesmo. Tudo grafite, também tens uma crew, não tens? Tenho, várias. Não tenho uma assim. Tenho. Qual é o nome da crew? Não, está-se bem. Ok. É uma família um bocado rude, mas tranquilo. Mais. Não sei, podes falar de som também. Som, qual é a música que te inspira? Já falaste aqui dos teus manos, não é? Música de quarteira. Ouço muito música de quarteira e tipo, a minha playlist é tipo 90% rap. 90% mesmo. Yeah, rap. E ouço muito rap americano também, ouço muito rap daqui da zona. Houve uma altura que ouvia muito rap francês, mas entretanto. Deixei... Atenção! Dá ué. Não, mas. E rap holandês? Yeah. Nunca. Eu tive 5 anos na Holanda e não aprendi holandês, mano. Isto é tipo. Tocaste num ponto que me envergonha um bocado. Mas lá também a gente falava inglês, né? Yeah, lá o inglês era sempre a rolar. Mas nunca ouviste uma banda de rap lá? Ouvi e tinha tipo. Tinha rappers. Pá, grandes conheci. E bons rappers em Roterdão e conheci tipo um. Um rapper que é bué da grande, rapper, trap, não sei bem a cena. Eu, pessoalmente, tipo, eu não é um estilo que eu gosto muito, mas tipo, ele aparentemente é a ganda vedeta lá, agora não me lembro do nome dele. Nós fizemos tipo, nós na Holanda fizemos fomos convidados para um programa de televisão que era chamado Street Art Challenge. E tipo, juntaram-me a mim, que eu era supostamente o artista de fora, aquele programa era... Juntava dois artistas numa cidade, tipo, dois artistas que não eram daquela cidade, encontravam-se na cidade e depois tinham um desafio e tinham que fazer uma pintura mural. E nós fizemos uma pintura mural, tipo, que se relacionava com esse artista e depois o artista veio e tipo, uau, pintaram a minha cara, e não sei o quê, tipo... Eu não curti muito da cena, tipo, nem, não mostrei isto a ninguém, foi tipo, vim em casa sozinho e tipo, isto é mesmo ficar ali, tipo, não é para sair, não é para sair. Mais pronto. Não sei se tínhamos mais aqui perguntas online. Não. Então vou perguntar a vocês, mais uma vez, se tem mais alguma perguntinha, já que tiveram aí perguntas muito boas. Se quisermos uma tela, quanto tempo é que temos de esperar? Ui, encomendas. Ou seja, se tiverem uma tela, e se te encomendarem uma tela, normalmente quanto tempo demoras a entregar? Muito obrigado. Mas bem, faço isso ainda hoje. Quanto tempo é que tens de esperar? Epá. Neste momento, tipo, o ideal é nem aceitar a encomenda. Felizmente, tipo, é outra vez, tipo, um privilégio, é muito bom eu estar nesta
nesta posição. Neste momento tenho mais ou menos acima de 30, vá, menos de 40 pessoas tipo, em lista de espera, e eu no máximo faço uma encomenda por mês. Por isso tipo, dá uns aninhos ainda de espera. É pior que a saúde pública. Tipo, a minha cena também é tipo, ainda há bocado estava a falar com ele e estava a dizer, eu gosto de trabalhar tipo 6 meses à frente do tempo, estás a ver? E se eu agora eu tenho já a minha agenda de exposições toda delineada, e se eu conseguir pintar tudo até maio, que eu tenho para pintar para as exposições, o resto do ano, tipo, quando eu não estiver a viajar e estiver no estúdio, posso ir despachando comissões. E aí se calhar tipo, eu garanto que entrego uma por mês, estás a ver? Mas aí se calhar consigo entregar tipo 2 ou 3 por mês e já ganho tempo. É. Sim. Aí já podes ir um bocadinho mais rápido e fazer já tens mais tempo. Aí a lista depois diminui, tipo, nessa altura a lista diminui tipo 6 meses. Mas normalmente um mês, né? Seria uma um mês. Por mês. Quando aceitas a encomenda? Assim que aceitas a encomenda, porque a pergunta também foi a partir do momento em que eu te encomendo, quanto tempo é que espera, né? Neste momento, se encomendasses, tinhas que esperar pelo menos 30 meses. É. Neste momento, não aceitavas a encomenda. Pronto. No mínimo, 30 meses. É. E numa exposição dessas, quantas telas é que tens lá, mais ou menos? Para Nova Iorque. Para Nova Iorque, é uma exposição de grupo. Exposições de grupo normalmente são menos telas. Vou ter 3 peças. Uma de 80 por 60 centímetros e 2 de 50 por 50, são peças mais ou menos pequenas. Para a exposição a solo em Los Angeles vou ter cerca de 12 peças e varia desde 1 metro por 70 até 30 por 30. Na exposição em Lisboa, eu disse a eles que no máximo 6, 7 peças já. Era o que eu... Também é um espaço mais pequeno e tipo... Pá, não sei, vou tentar trabalhar tipo no mínimo 4 tipo, telas originais e depois fazer pá, ou, tipo, mais escultura ou meter uns prints. Tem que ver ainda. Tipo, essas peças podem-se comprar na hora. Sim, se tiver, se quando chegares lá tiverem à venda, se não tiverem já encomendadas, né? Mas sim, mas a maioria delas ainda não estão encomendadas. Essas que vão para a exposição ainda não estão encomendadas, né? Tem acontecido tipo. A exposição abrir tipo, e a primeira pessoa a entrar na exposição e tipo, mandar uma mensagem no Instagram a dizer: fui o primeiro a entrar e já estava vendido, como é que é possível? Estás a ver? Já também encomendado. Normalmente as galerias é tipo: tu a fazeres, sei lá, a fazer uma exposição em quarteira, eu não sei se vou vender alguma coisa. Então vendes logo antes, não é? As galerias têm tipo, a base de clientes deles e tipo, uma semana ou duas antes da exposição mandam tipo, a lista e dizem, olha, isto é o que vai estar em exposição, é o que vai estar à venda, e normalmente vende-se muito tipo, em pre-sale. Sim. Saem logo muitas peças. Isso é bom, não é? Isso é bom para o artista e... Para mim é ótimo, por um lado, por outro não é, porque tipo, eu gosto que a peça seja vendida tipo, no local, estás a ver? Tipo, tu estás a ir à exposição, estás tipo, a despender o teu tempo para ires ali ver a exposição, é bom que, tipo, que chegues lá e que possas comprar, estás a ver? Podes lá uma peça. E isso também garante que a peça vai ficar tipo, no sítio onde a exposição teve. Sim. Porque a venderes assim em pre-sale, tipo, as telas saem muito, tipo, sei lá, vai tudo para a Alemanha, estás a ver? Ou vai tudo para os Estados Unidos. Sim, pode ser online, né? Pode ser comprado online. É tudo online, normalmente, E aí é tipo... Eu às vezes recebo mensagens de colecionadores, eu nem fazia ideia que eles tinham tantas cenas minhas, estás a ver? Mas tipo, comprou, ele mora na Alemanha, mas comprou tipo, da exposição do Havaí, comprou da exposição em Nova Iorque, comprou da exposição na Alemanha, depois mandam-te as fotos da exposição com... em França, e tipo, eu fico naquela, porra, tens isso tudo, como é que é possível? Mas já mandam, é isso, mandam-te as fotos com as peças todas juntas, é? É. Pá, é fixe. A cena boa do Instagram é tipo, há uma proximidade bem grande com os clientes, tipo, há a possibilidade tipo, de conheceres. Eu, se tiver a possibilidade, tipo, em vez de enviar, tipo, eu ir ter com o cliente, conhecer o cliente, passar tipo, um fim de semana, ou ele vir e ficar na minha casa e passar um fim de semana comigo e conhecer a corteira, conhecer um pouco mais sobre mim, é tipo. Não, e era aquilo que nós falámos em off também, que as pessoas gostam muito também de conhecer o que está por trás da arte, ou seja, como é que tu chegas à tua arte, não é? Por isso é que nós gostamos de te ter aqui, não é? No sofá, e queríamos te convidar exatamente para isso, também para as pessoas poderem saber mais sobre como é que é o teu pintares. Agora, existem perguntas aí, não é? Temos mais perguntas, mas antes disso, espera aí, que eu tenho que só mencionar aqui uma coisa, que é o menor também está a ver.
mais um grande amigo. E diz Grande Ema, faz parte da história de Corteira em várias vertentes, um dos artistas mais versáteis do Algarve, diz o menor. E pronto, agora sim, vamos a mais uma pergunta aqui da plateia. Pronto, eu vou repetir as perguntas porque para só vir bem lá para casa e lá para casa ou para online. E o que é para Corteira para ti? Pá, Corteira é o berço. Corteira é tipo. Corteira é uma cidade que eu tenho tipo orgulho de pertencer e ter sido criada em Corteira. E já olho para Corteira como um sítio em Portugal, tipo, com uma mística boa, meu. Tipo, tu tens vários talentos em várias áreas, tipo, a sair de Corteira e a triunfar por esse mundo fora, e tipo, Corteira é bué da pequeno, tipo, nós temos tipo, acho que é 20 e tal mil habitantes, tipo, não chega a 30 mil habitantes, estás a ver? E tens tipo, campeões do mundo, campeões da Europa, tipo, de diversas modalidades, tá? Só somos podres na bola, e é a cena tipo, que tem mais financiamento, estás a ver? Mas tipo, mas mesmo assim na bola, tipo, tens o Rui Coimbra, por exemplo, foi agora tipo, campeão outra vez, tipo, a colecionar taças, a trazer bué taças para a Corteira, estás a ver? E tipo, yeah, somos um sítio bem pequeno e há, tipo, há bué talento a sair daqui, há bué talento a ser criado em Corteira. E eu tenho bem orgulho de ser daqui, pronto, também, yeah, de fazer parte deste núcleo mágico, de certa forma. O que é que na tua arte, ou o que é que tu fazes na tua arte que represente Corteira? Existe? Ou tentas meter alguma coisa na tua arte que represente Corteira? Eu durante algum tempo, tipo, pintava muito tipo fundos azuis e tipo o fundo azul e a tinta tipo que aparecia nas luvas era azul também e era tipo, okay. As minhas celas são sempre, não, nunca tens uma explosão de cor muito grande, mas houve uma altura que eu pintava muito o branco e o azul, e o branco e o azul era tipo, quando eu comecei esses trabalhos era uma referência tipo à bandeira de Corteira. É. Perfeito, ainda bem que eu perguntei isto. Não sei porquê, mas tinha essa a impressão. Que de certa forma tu tinhas lá a Corteira representada. Quando vais para fora também falas sempre de Corteira, então. É pá, sempre que se me perguntam de onde é que eu sou, já, tipo, Corteira, Portugal. Mas não insistes, por exemplo, nós aqui perguntamos sempre de onde é que és, mas podem não perguntar, não vais dizer, eu sou de Corteira. É pá, eu não insisto em nada, muito sinceramente. Porque as cenas, tipo, comigo, felizmente. Deixas fluir. Deixa as cenas fluírem. Eu não gosto de fazer pressão e, tipo, e tentar fazer as coisas acontecerem, não sei o quê, não, tipo. Vai fluindo. É curioso, tipo, em relação a este programa, tipo, eu vi o BX veio cá, quando o BX teve cá, falou de mim. Sim. Quando o MR veio cá, falou de mim. Sim. E eu, tipo, eu vi as cenas e eu disse, onde eu vou estar ali? Exatamente. E vai fluir normal para aí, porque, tipo, pá, não sei, tipo, e acredito bem que as cenas acontecem assim, tipo, eu não tenho que forçar, eu não tenho que, tipo, dizer, ih, eu quero ser entrevistado por vocês, está a ver? Não, as cenas vão acontecer. E se não acontecerem, não acontecem, estás a ver? É. Exatamente. Mas tem... vamos deixar aqui bem claro também, que ainda bem que és assim, nós te convidamos, mas lá quem está a ver online e que tem um projeto e queiram ser convidados... E queiram apresentar. Exatamente, queiram apresentar aqui no Algarve ao vivo. Cada um tem a sua fórmula, estás a ver? Exatamente, podem o fazer. Eu conheço artistas que triunfaram tipo, de mais maneiras e feitios, tipo, cada um segue o seu caminho, tipo, cada um tem a sua personalidade. Eu conheço artistas tipo, que são muito bons a puxar a cena, estás a ver? E olha, eu sou este artista, sou muito bom, tenho me convidar para o teu festival, estás a ver? Tipo, eu sou incapaz de fazer isso, tipo, não tenho a cena de me vender assim, estás a ver? Mas já há pessoal que tem tipo, esse dom, sim. E, ah, e, tipo, sim, faz já, esse trabalho, nós, vai dar bem. Eu estou a dizer isso porque nós já recebemos e-mails e, aliás, nós até pomos, né? De vez em quando pomos aqui o nosso e-mail, não sei se o Luís pode passar. Quentes. Estão a ficar quentes as luzes? E pronto, e gostamos que as pessoas nos mandem e-mails, autoconvidarem-se para serem entrevistados, se tiverem projetos interessantes, obviamente, e que sejam no Algarve. Eu vou pôr... Não mandem. Nuno, a gente vai pôr aqui um vídeo teu. Qual é o vídeo que querias ver aqui, destes que temos aqui no teu YouTube? Eu? Que a gente possa mostrar aqui. Eu não sei que vídeo já que tem. Estamos quase aí para o fim já, não sei se te apercebeste, mas já estamos quase a 2 horas de entrevista. Não me apercebi. Eu disse que passava rápido e não fiz a perceber. Mas já temos uns 15 minutos, pá. Temos que fazer mais 15 minutos, não é? Que vídeo é que tem meu aí, pá, não sei. O vídeo de Itália, fui eu que editei, acho que está engraçado. Qual é que é esse de Itália? É o da luva, com o fundo azul. Este aqui. Eu não estou a ver daqui, não consigo ver o ecrã. É este aqui. Mas acho que é esse.
Mas é mesmo só imagem. Não, não é esse. De certeza que não é esse. Ok. Ah, este tem uma história engraçada. Isto foi na Suécia, no início deste ano. Então, olha, vais falando da história enquanto a gente mete só assim. E isto foi tipo um segundo projeto que surgiu enquanto eu tive lá na Suécia. Eu fui lá para pintar para uma exposição. E depois surgiu este projeto que era tipo uma colaboração com a igreja local. E tipo, nós acabámos isto, eu fiz o trabalho que eu fui lá para fazer, acabei, depois fiz mais este que surgiu depois, acabei e ainda sobrou tempo. Sobrou tempo e o Timon, tipo, também foi este projeto e ele sabe fazer snowboard bada bem. E disse, olha, vamos, se tivermos tempo livre, temos que ir fazer snowboard, porque aquilo estava tipo neve, eu nunca tinha visto neve assim na minha vida. E yeah, fomos fazer snowboard, primeira vez na vida, eu em quarteira, tipo... Andava de skate, de vez em quando dava uma surfada, outra, e tipo, yeah, cheio de confiança, caí, bati com a cabeça e tipo, tive uma concussão e entrei, tipo, foi tipo a maior trip da minha vida, foi aquela, yeah, tipo... Não, e a partir daí começaste a fazer esta cena? Yeah, foi a partir daí. Não, já fazia, mas tive, foi tipo uma fase bada complicada, yeah, tipo, com perda de memória, tipo, a curto prazo. Tipo, a sério? Yeah, mano, tipo, eu andei tipo, durante praticamente 24 horas tipo, num loop de 10 minutos. Ok, mas foi só durante as 24 horas. Foi, mas depois até recuperar a memória por completo foi tipo uns meses. Não sei se estou fixe já, sinceramente. Daqui a bocado a gente já vai ficar lá fora. Tipo, lembras da entrevista? Ainda tinhas capacete? Tinha capacete, mano, e o capacete ficou com... Eu não sei, deve ter batido mesmo na única pedra que estava ali, porque o capacete ficou amolgado mesmo. Yeah, foi grande a cena mesmo. Pronto, e estamos a ver agora este, que é o da luva, o tal que estavas a falar. Isto foi aqui em Faro. No... Este foste tu que filmaste, foste tu que editaste, é isso? Não, este foi o... Não, filmar não estás tu aqui, pois não posso ser filmado. Foi o David Piedade que fez. Ah, ok. O David Piedade trabalha nas horas, curto bem o trabalho dele como fotógrafo também e como videógrafo também. Acho que é um rapaz que faz uns trabalhos muito jeitosos. Isto é onde? Onde é que fica este sítio? Isto é, eu não sei dizer o nome, mas é ao pé do castelo. É no recinto onde fazem... Isto foi onde fizeram o festival, etc. Tu, agora, isto não como sabe é que se chama festival, mesmo etc. O sítio, não sei. Mas é ali ao pé onde tu vais beber cafezinho do castelo, da Cidade Velha. Acho que essa zona pertence à Câmara. É, sim, tem senhora. Tipo um portão. É da fábrica também, faz parte ali da cena da fábrica. É, tens a fábrica da cerveja, exato. Tens um edifício ao lado e é logo oposto. A seguir. Exatamente. É. Sim, também o edifício também faz parte da câmara, sim. Ou pertence à câmara. Isso foi... Yeah, e esse aí foi apoiado pela Montana. Ana Montana? Para baixar o budget deles do festival, eu pedi à Montana para me enviar as tintas. Yeah. Há bocado estávamos a falar dos prints. Uhum. Como é que essa cena funciona? Tipo, já me disseste que uma tela, por exemplo, aquela, era 1000 e tal euros. Um print é quanto? Pequenino. Um print. Os preços variam, porque normalmente por cada print que eu lanço tens a edição principal e depois tens variantes. As variantes normalmente... A edição principal normalmente são tipo 75 cópias. As variantes, no máximo 15, 10, 15 cópias. Uma edição principal... normalmente sai tipo entre 250 a 300 pounds, as variantes já vão tipo 500 pounds mais ou menos, mas depende, agora fiz a primeira vez tipo uma edição... Tu deixas-me todo confuso, tu falas em dólares, depois falas em pounds... Oh, e porque é tipo, é os preços de lançamento nos países onde eu estou a lançar, mas vá, posso trazer para euros. Uma edição principal são tipo... 250 pounds é o quê? Tipo 300 euros para aí? É que ainda por cima eles agora com o Brexit já nem sequer fazem parte aqui do... Vai ser diferente, não sei. Vai mais subir. Dois dias já. Vai subir. Mas aí, a rondar tipo os 300 e os 500 euros. Tipo para a edição de papel, eu agora fiz umas edições em cobre e brass, acho que é latão. Sim. Tá, e essas tipo, já vão tipo, um print já vai para perto de 1000 euros já. Mas esses de latão não tens nenhuma foto que podemos ver ainda? Ainda não estão... Não. Não. Destas que passaste. Pois tens que mostrar isso à malta. Sim, mas isso ainda não foi... Eu já tenho. Okay. Isto é uma edição que eu fiz, mas não vai sair para o mercado. Ah, ok. É tipo... É mais para vendas diretas, para pessoal que às vezes tipo,
quero-me comprar alguma coisa e eu não tenho nada disponível, e para eu tentar ter alguma coisa tipo em stock, eu fiz isto com a Graffiti Prints, que é a empresa que eu trabalho todos os meus prints, e eles são baseados no Reino Unido, e é por isso que os preços são em pound. Mas é o melhor sítio, foi o melhor parceiro que tu conseguiste arranjar? Eles são um parceiro de negócio que me fez, ajudou a crescer bastante. São um dos meus padrinhos no mundo da arte, é o Giancarlo, ele chama-se Giancarlo Petrucci, okay. E italiano? É italiano, mas vive em Inglaterra. Tem o nome. E o nome da empresa dele é Graffiti Prints, tipo, okay. É GP, tipo GP, tipo as duas cenas, já. Eu trabalho com eles, tipo, eles são uma empresa, tipo, têm uma dimensão grande nesta área, e, tipo, eles foram os primeiros a chegar-se à frente e dizer, tipo, olha, gostamos do teu trabalho, queremos trabalhar contigo, numa altura em que eu ainda não tinha assim grande projeção, e hoje em dia tenho convite, tipo, de outras empresas que querem trabalhar comigo na área dos prints, e eu novamente, tipo, recuso todas as ofertas, tipo, eu não tenho nenhum contrato com a Graffiti Prints. Sim, mas estás, tipo, contente, não é, com eles? Por eles me tratarem tão bem, por eu ser, tipo, parte da família deles, tipo, se corre tudo bem e se eles fazem, entregam um trabalho, tipo, excepcional, não vejo motivo para mudar ou para trabalhar com outros. Tipo, eu também não posso lançar 5 prints por ano, tá, tipo, eu lanço 2 e os 2 que eu lanço é com ele. Este ano que vem eu vou lançar um extra, que é... Eu vou ser um dos 10 leading artists. Pô, já me falta bom português. Vou ser um dos 10, tipo, artistas principais do Upfest. O Upfest é um festival de street art. É, tipo, o maior festival de street art da Europa. Maior em termos de dimensão. Tipo, aquilo vai boa da pessoal lá para Bristol. Okay. E Bristol é a cidade do Banksy também. Exato. E este ano fui convidado para ser um dos 10 artistas principais do festival. E já estiveste alguma vez em Bristol? Já estive 2 vezes, mas como aquilo é, tipo, é um festival que, tipo, tu podes candidatar e vais, okay. E vais lá pintar. E também é curioso, tipo, eu fui 2 vezes com o Timon, tipo, candidatámos, pagámos as viagens, pagámos tudo, fomos para lá, tipo, de carrinha, a ir na carrinha no comboio da Holanda, sim, e não sim, sei o quê. Viagem engraçada, tive experiência fixe. E... Quanto tempo é que demoras a passar o túnel? O túnel depois é no comboio, não é? Metes o carro no comboio e vais... Entre meia hora ou uma hora, já. Yeah. Entre o carro e estacionas no comboio, yeah. Yeah, e depois vai. Uma vez fomos de avião, outra vez fomos de carro. E a última vez que estivemos lá, eu disse ao Timon, a próxima vez que eu voltar aqui eu vou ser convidado. Yeah. Yeah, e aconteceu. Yeah. Sim, é que é. Mas já, disse isso porque... Para ser um dos 10 artistas, porque aquilo é um festival, tipo, sem fins lucrativos, e, tipo, aquilo é, tipo, vocês juntarem-se e organizarem um festival. Okay. Só que aquilo já cresceu, bué. E para ajudar a financiar o festival, tipo, os 10 artistas principais de cabeça, tipo, têm que lançar um print em especial para o festival. Yeah. Boa. Então este ano, tipo, eu ainda tentei falar com eles, tipo, os meus prints saem todos com o Graffiti Print. Há a possibilidade, tipo, de eles, tipo, colaborarem na cena, e eles, tipo, disseram, isto é como nós financiamos o festival, tipo, se vamos estar a dividir por 3, tipo, não vale a pena. E pronto, tipo, o Graffiti Prints, tipo, nem disse nada, tipo, disse, vai, faz a tua cena, tipo, não estás preso a nós, tipo, só tenho é que garantir que entrego, tipo, qualidade de trabalho. É a única cena que eles, tipo, estão sempre a dar-me na cabeça, tipo, claro. Se eu meto alguma cena cá fora de qualidade inferior, eles ficam chateados. Claro, e normal, não é? É. Mas eu também primo pela qualidade, é, sempre. Olha, temos aqui um vídeo que se chama Glove and New York Fat Cap. De? One. Ah, yeah. Quer ver esse? Memory. Esse é de Itália, yeah. Esse foi eu que pintei a parede, One Man Stand. Pintei a parede, fiz a fotografia, filmei. Isto tudo. Ok, vamos pôr este então, Luís. E vamos pôr aqui no mute, vamos pôr este com som. Está bem, Luís?
estamos de volta. Hello. Tivemos ali um problema com o som quando lancei o vídeo, por isso voltei para trás. Mas pronto, já vimos o vídeo. Queres-nos falar um pouco então desse vídeo? Foste tu que fizeste tudo? Foste tu que... Filmar ou não? Não foste tu que filmaste? Porque ficou o drone, ou foste? Sim, sim. Também sim, foste sim, tu? Sim. Tens drone? Tenho tudo. Tens tudo? Epá, é aquela, tipo... Como eu disse, tipo, antes da cena seguir, focado nas artes, eu pá, fiz muito trabalho de vídeo também, tipo, tive umas festas com o Iniciado e com o Perigo Público, era tipo a nossa sociedade, a três, e tínhamos umas festas que eram as Twerk It Up, e tipo, a minha responsabilidade era tipo, filmar e fotografar as festas, e tipo, montar os vídeos das festas e não sei o quê, yeah. E pronto, tipo, qualquer pessoa que anda neste mundo, tipo, é aí, aquela objetiva, não, agora é aquela máquina, e um drone. Estás sim, a ver? Tu quando chegaste tipo, aqui começaste a olhar. A cena do material é logo, é. Tipo, queres logo. Mais e mais e melhor. Começaste logo a olhar aqui para as nossas câmaras quando chegaste aqui. E eu tive esse câmara é aquela, câmara é aquela. Pois é, assim, no teu tempo ainda não havia destas. A Pocket, Pocket já apareceu na minha altura. Assim como esta não, existe aquela Pocket mais, aquela que era tipo o quadrado, que era a Mini, né? A Mini, a Blackmagic Mini, que já existe há algum tempo. É, exato, mas esta sim, a versão 4K, esta saiu bem, uns 3, 4, não foi? A 4K, e agora saiu a nova, a 6K também, que a gente já vai buscar, queremos ir buscar. Cheio de capas. É só capas, só capas de amor. Estamos a aproximar do fim, íamos pedir também para assinares a mesa, mas antes disso, eu vou a última vez ali à nossa plateia, que sei que há mais uma pergunta aí na plateia, não é? Acho que é aquele rapaz do chapéu de piratas. Não, mas podes dizer uma. Tá, temos ali a. Os elementos que pintas falam sobre o grafite. Estás a pensar em incluir novos elementos? Para já não. Espera aí, a pergunta foi, tipo, desculpa. Os elementos que eu pinto tipo, são do mundo grafite. Sim. E se eu tenho ideia de introduzir novos elementos. Eu tenho várias ideias que eu vou apontando, vou fazendo registro, vou fazendo sketches tipo, digitais da cena, mas. Para introduzir já, tipo, não estou a pensar. Acho que a pergunta era mais, estás a pensar em introduzir alguma coisa de mim aí na tua arte? Ou... Passa por aí, talvez. Já, tipo, não, para já ainda não. Uma das coisas que eu poderei vir a fazer é, tipo, introduzir o retrato tipo, no meu trabalho, mas por baixo da máscara. Ok. Tipo, normalmente a máscara não tem a pessoa, não vejo a pele, tipo... É possível que eu venha a fazer alguns trabalhos em que eu introduza tipo, pronto, a cara da pessoa. Ela está numa dessas sessões. Há um projeto que vem agora que é este na Geórgia, tipo, que a parede é super alta, são também tipo 40 e tal metros de altura, mas é super estreita e tipo, as fotos que eu fiz com ela, tipo, aplicavam-se bem ali. Agora aquilo tem, pá, tem elementos que eu nunca pintei e não sei se consigo pintar, que é tipo, pintares a cara, pintares as sobrancelhas, pintares as pestanas, são coisas que eu nunca fiz, é de me desenrascar, mas é tipo, eu se vou à Geórgia, se me vão pagar para ir lá para fazer um mural, tem que ser bem feito. Vais é, tipo, arriscar. Tudo e não que dá... eu entrego, tem que entregar bem feito. E não dá para fazer tipo um run test, não, um test run. Não. Pá, se tivesse mais tempo para brincar, digamos... Yeah, podia fazer, mas eu vou lá e tipo, ou faço ou não faço. Yeah. Pois, exato. Mas se fizer, acho que sai. Tipo, é a cena, tipo, se calhar faço, depois tenho que corrigir. Tipo, mas hoje em dia acho que tenho capacidade para fazer qualquer coisa. Yeah. Só que nunca fiz, não sei. Tenho que ir perguntar aos meus amigos, tipo, sei lá, tipo, cena tipo escolher as cores. Não sei se vou pintar tons de pele. Não sei exatamente quais é que são as cores que eu tenho que trabalhar, estás a ver? Mas pronto, isso tudo se aprende. É. Temos aqui mais uma última pergunta do João Faria. E é uma boa pergunta. Quando é que começas a fazer leilões? Isso é... Sabes que o mercado inglês gosta muito dos leilões. E já que estás a ir agora para o mercado inglês, e o americano também, acho eu. Os leilões é... Fazem muitas carreiras. É? Exatamente. A arte é um mundo tipo, é bué da bonito, mas é bué da feio ao mesmo tempo. E quando tu sobes a um certo patamar, tu começas a fazer um bocado mais parte do mundo feio.
porque é... basicamente a arte é tipo, é uma moeda, tipo, é um colecionável, tipo, que é tipo comprar ações, estás a ver? Sim. Tipo, tu comprares uma obra do Banksy, tipo, tens a certeza que quando venderes vais vender mais caro, mais ou menos, mas pronto, assim funciona. E tipo, ultimamente, sempre houve, tipo, os leilões é sempre jogadas, tipo, assim, muito à frente, e o Banksy tem feito umas muito bem metidas ultimamente. Eu entrar em leilões, não sei, tipo, por iniciativa própria, não sei se podia fazer a caminha para meter lá, mas tipo, por iniciativa própria acho que não o vou fazer. Pode acontecer, à medida que há mais trabalho meu no mercado, tipo, algum colecionador, tipo, ficar naquela, ok, tipo, eu tenho 10 peças no Nuno ali e quero que o meu património, tipo, suba de valor. Exato. Meto uma num leilão e tipo, olha, vendeu por 1 milhão, de repente, num de Viegas, 1 milhão, não sei o quê. Ele tinha ali 10 mil, de repente tem 10 milhões. Exatamente. Pronto. É, assim, muito, muito geralmente, tipo, é há manhas assim do género, estás a ver? Eu não as vou fazer. Se me fizerem uma cena dessas, tipo, eu também não consigo evitar, porque basta acontecer isso. Basta um colecionador, tipo, agarrar e fazer. Agora... se acontecer, eu posso vir a beneficiar disso, mas também pode ser mau, tipo... Eu lembro que havia um programa em Inglaterra que era muito interessante, e se calhar aqui também poderiam fazer uma coisa parecida em Portugal, que era tu, artista, ias numa sala, punhas-te numa sala e apresentavas a tua obra de arte, e depois tinhas quatro, podia assim dizer, representantes de galerias ou de artistas, uhum, diferentes, de diferentes áreas, em que iam fazer o valor da tua arte e dar-te fazer um negócio. E tu ias para a sala com os quatro, yeah, separadamente, né? E podias escolher qual era o negócio, dois que oferta artistas, que dois artistas ingleses, tipo, que... pá, que fizeram carreira basicamente à pala desse programa. Tipo de programas, yeah, sim. Que foi tipo... um deles é o Pure Evil. Okay. Acho que é o Pure Evil, já. Yeah. E esse bacana foi tipo... de um momento para o outro, estavam a vender telas tipo de stencil a 50 euros e de um momento para o outro, tipo, exatamente, a cena foi para o ar e de um dia para o outro, tipo, preço para cima, estás a ver? Mas pronto, isso já é o poder da televisão, o poder, tipo, pronto, de chegar às massas, né? Massas, chegar às massas. É mais, pá, não sei, é tudo, isto é bom, tu te focares no teu trabalho, mas se queres fazer vida disto, também tens de ser homem de negócios, estás a ver? Só que tens que saber, como todos os negócios, tens de saber fazer negócio, estás a ver? E no meio de fazer negócio há a tal dança com o diabo, que eu sou bué da mal a dançar, mas a dança com o diabo acho que faço bem. Quando o diabo está lá, tem danças bem. É pá, tipo, é inevitável, tipo, está lá sempre. É. É isso mesmo, estamos mesmo no final, não é, Luís? Vamos ver só aí a conta. Exatamente, estamos. E ia pedir então que assinasses a nossa mesa, que deixei a tua rúbrica. Dou uma caneta pequenina, ou vou cross-ass people todos. Pois, é isso que eu tenho a perguntar. Como é que vais fazer agora? Como é que é o tag? Como é que vai ser o artista tem que fazer um desenho bonito. Olha, tens essa, tens essa e tens outra. Tens aí uma canetinha pequenina também, se quiseres. Se quiseres fazer mais pormenores. E... não, isto cabe sempre. Assinatura é uma assinatura. Não, faz aí um desenho bonito, cara. Sim. Então, vou dar aqui mesmo debaixo do MR. Olha. Não, é uma assinatura só. Mas que tal lá, mas não tem sentido para assinar, não? Então, tem sim. Tem uma pergunta para fazer. Quando é que comprou novas tábuas? Nós já compramos uma tábua nova. O David pergunta. O David, o elemento, o nosso elemento da equipa que faz compras. Faz as compras. Então, estás a perguntar quando é que compras a tábua? Quando é que tu trazes a tábua? Então vá, vou fazer um Nuno e um Médio. Hoje estivemos aqui a ver, para além da nossa equipa, também tivemos, queres mencionar as pessoas que estiveram a ver? Ou não é preciso? Podemos mencionar, sim, senhor. E agradecer também, né? Acho que estas duas pessoas merecem agradecimentos porque fazem parte da tua, neste momento, da tua inspiração. Está a minha prima Sheila, fã número 1. Se um dia tiver o clube de fãs, ela vai ser sócia número 1. E a minha namorada, Cátia. Muito obrigado por virem. E temos depois a nossa equipa também.
por trás. E a equipa, o pessoal todo, e mais dois convidados que eu pessoalmente acho que também fazem parte da equipa. Também fazem parte da equipa. Sim, também fazem parte da equipa. Temos ali o departamento de marketing e de obras. A Vera é o departamento de marketing. Isto é que é uma equipe unida, foda. Claro, as obras de vida. Não, drone, é o piloto de drone, desculpa, é o piloto de drone. Esqueci-me de mencionar. É o nosso então, fiz aqui uma ao pé da outra. Está o Métis e está o Nuno aqui. Perfect. Falta aí uma. Ema. Hã? Não, Ema não. Ema, Métis é a mesma cena. Está bem, pronto. Não tens um CD para deixar com a gente? Não, não tenho um CD. Nem uma tela. Deixei... Uma tela, viste deixado uma telazinha. Tá, pô, isso olha, era luxo, uma tela do tamanho de um CD. Aqui. Agora eu preciso é da tal caneta. Yeah, deixas uma lata com não recordação. Tens uma caneta destas nova? David, departamento de compras. Está em casa. Não, tá aqui. Temos uma azul. Aqui... Temos uma azul, preta não. Esta já está um bocadinho cansada. Temos uma azul que o Brandão já foi buscar. Aí está. Está melhor, não é? Está melhorzinho. Che, até se ouviu a lata. Isso, como tens o microfone aí em cima. Brutal. Ouça assim na tela. Ouça bem. Está ao lado do micro, não é? Yeah. Por isso é que eu estou a dizer. Está brutal. Então está ao lado do micro. Ouça bem. Agora já foi forte. Está bom. Já chega. Última pergunta. Yeah. Qual é a tua pergunta para nós? Qual é a pergunta para vocês? Agora apanhei-te. Estava à espera desta. Não, tipo, nós já falámos um bocado sobre isso, mas tipo, eu tenho visto o vosso programa e vejo tipo, que isto tem definitivamente tipo, potencial para crescer mais, tipo, qual é a ambição para o futuro, tipo, para o vosso programa, para vocês, para a equipa, tipo, qual é que é o próximo passo? É termos patrocinadores, a gente que paga isto, para isto acontecer, é o próximo passo, e um espaço nosso, porque este estúdio é muito bonito, gostamos muito disto, mas gostávamos de ter um... Que é para podermos comprar um... Ah, um print. Um print seu? Sim. Exato. Podemos ter aqui um print teu, estás a ver? No nosso mural. Sim, então é o primeiro, acho que o primeiro passo e o principal passo a tomar agora é esse, é procurar entidades e parcerias que apoiem e que nos deem financiamento. Ok. Obrigado pela pergunta. Muito boa sorte e que... Que não, com a tua ajuda. Continuem a crescer. Agora com a tua ajuda. Se virem que eu posso ajudar de alguma maneira, tipo, já estás a ajudar. Estando aqui, já estás a ajudar. Isto é a tua ajuda e a nossa ajuda também é essa: é podermos divulgar o teu trabalho. E, Desde já agradecer a tua presença. Desde já. E agradeço imenso terem-me convidado, sem dúvida. E para todos os que nos estão a ouvir e ver online. Façam subscribe se não fizeram ainda, é muito importante para nós. Façam subscribe também na página do Nuno. Vão ao Instagram do Nuno, porque é a ferramenta de trabalho dele, ali onde ele faz o dinheirinho dele. Por isso é importante que tenha seguidores. É o sítio mais atualizado, digamos, para seguir o meu trabalho. Exato, por isso façam com que ele cresça mais ainda. Ajuda sempre. Ajuda bastante. E façam com que nós cresçamos também mais, se faz favor. Já agora, já que perdem tempo a ver, pelo menos façam subscribe. Há mais uma pergunta? Ah, está bem. Não podemos acabar obrigado sempre. Obrigado, Brandão, por deixar crescer o bigode. Um grande obrigado ao Brandão por deixar o bigode. Apesar de não entrevistar obrigado. Agora, não estar a entrevistar, deixou crescer o bigode para se aparecer na programa. Está lá presente. Se aparecer, está em ordem. Está em mega ordem. Bom, a todos vocês, muito obrigado. Até à próxima. Próxima terça-feira temos um novo convidado. Quem é, Luís? Terça-feira? Não sei. Helena? Harpa. Não é, Helena, não é Helena da Harpa, é Helena Madeira que toca harpa. Assim é que é. E por isso não percam, próxima terça-feira. Harpa é grande instrumento. Pois, por isso é que nós quisemos, não só por isso, mas também por isso quisemos convidar para ter um instrumento diferente. E vai ser interessante ver. Uma cena rara. Helena da Harpa tem que ir. Não, não é. Então, como é que é o nome da artista? Helena Madeira.
Helena Madeira. Que toca harpa. Harpa Algarve. Peço desculpa, Helena, sem querer, sem faltar ao respeito. David, estás a dar cabo disto. Helena Madeira, tem que ir pesquisar. Harpa é uma cena ficha. Tem que ir pesquisar isso. Podes ir ao nosso site que está lá. O nosso site não, a nossa Face. O nosso Face está lá o link para ela. Para o trabalho dela. Pronto, mais uma vez. Adeus, boa noite. Até à próxima terça-feira. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau.